Bom dia para o segundo dia do Encontro Brasileiro de Data Science. É meu prazer estar aqui recepcionando um grupo fantástico de pesquisadores. E antes que a gente comece, eu gostaria de enfatizar que as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea. E com isso, autorizo o uso de sua imagem para que essa transmissão fique disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Bom dia a todos, muito obrigado por terem aceito o convite. Paulo, Emerson, Carla e Flávia, é um prazer estar aqui com vocês. Antes de começar e passar a bola para o Emerson, que vai fazer a primeira apresentação, gostaria de apresentar um pouquinho cada um dos pesquisadores e palestrantes que estão aqui hoje. Começar pelo Emerson, que vai falar um pouquinho sobre previsão de atividade real. Emerson Marçal, ele é economista aqui da Escola de Economia de São Paulo, ele atualmente é o coordenador do Centro de Macroeconomia Aplicada, né, e é um dos maiores especialistas no Brasil em previsão. Seguindo a apresentação dele, a gente vai ter a Flávia Cossone, que é professora da pós-graduação em Política Científica e Tecnológica do Instituto de Geociências da Unicamp. Ela vai falar um pouco sobre mobilidade urbana e, em teoria, teríamos aqui o professor Gustavo Mira Paleta, da FGV AESP, mas, infelizmente, a mãe dele faleceu essa semana. A gente gostaria de deixar nossos sentimentos aqui para o professor Mira Paleta e agradecer à professora Flávia Cossone por ter aceitado o convite e fazer a apresentação um pouquinho mais longa do que ela tinha planejado anteriormente. Seguindo, a gente vai ter o Paulão, Paulo Piquet, também da FGV. Ele trabalha no IBRI e também na Escola de Economia de São Paulo. Paulão é um dos pilares da estatística da econometria no Brasil e faz parte, inclusive, do Comitê de Datação de Ciclos Econômicos do Brasil, do CODACE, e vai falar justamente sobre isso, um pouquinho sobre como aplicar, né, aprendizado por máquina de uma maneira interpretável para a gente identificar recessões no Brasil. E, por último, é um prazer aqui também receber a professora Carla Marcolin, da Universidade Federal de Uberlândia. Ela está no programa de pós-graduação em Controladoria e Contabilidade da UFRGS também, e ela vai falar um pouquinho aí sobre processamento de linguagem natural no governo e entrar um pouquinho sobre quais são as oportunidades, os desafios de aplicação de ciência de dados para políticas públicas. Bem, agradeço a todos e, sem mais delongas, Emerson, está contigo. Bom, obrigado, Marcelo. Obrigado a todos. Obrigado aos organizadores pelo convite. É um prazer estar aqui. Eu vou passar aqui a minha apresentação. Então, acredito que todos já estejam vendo. Então, a ideia aqui, basicamente, é apresentar um trabalho conjunto que vem sendo feito por mim, pelo Diogo e pelo Pedro Valls. O Diogo é professor da Unifesp, pesquisador do CEMAP, e o Pedro é professor da Escola aqui de Economia, e ele é o coordenador do Centro de Finanças aqui da Escola de Economia. Então, esse trabalho aqui que nós vamos apresentar é um trabalho analisando dados brasileiros e tentando responder uma questão sobre em que medida existe espaço para você ter ganhos de previsão usando dados desagregados ou não. Então, o nosso foco é tentar usar um conjunto de metodologias bem grande, tentar ser o mais amplo possível nos métodos utilizados para previsão e utilizar esses métodos tanto usando o dado agregado da produção industrial, o dado pronto que o IBGE divulga lá da indústria geral, e usar a informação do desagregado e ver se essa informação é útil ou não, e em que medida ela é útil para melhorar as previsões que você tem para fazer. Bom, então aqui é basicamente a ideia a apresentação aqui que eu vou fazer,
breve mapa aqui da apresentação que eu vou fazer. Então, um pouco a motivação por que usar ou tentar modelar a produção industrial. Talvez hoje, ou talvez hoje seja menos, mas isso, mas ainda continua alta, embora a indústria tenha uma participação relativamente pequena no PIB em relação ao que foi no passado, a indústria ainda é um setor importante e um setor que está muito correlacionado com o ciclo econômico. Então, vale a pena você tentar projetar a produção industrial, até porque a produção industrial é um indicador de frequência mais alta do que o PIB, por exemplo. O PIB é na frequência trimestral e sai com um delay de algum tempo, né? E a produção industrial sai todo mês e com um delay um pouco menor do que o PIB. Então, você consegue ter uma ideia, pelo menos, do que está acontecendo ao longo ao longo do trimestre, olhando para o dado de produção industrial. Então, talvez valha a pena, e se você trabalha com indústria, etc., é um fim em si mesmo tentar projetar o que está acontecendo com a indústria. Então, essa aqui é basicamente a motivação do porquê que a gente vai projetar a PIN. E a PIN, ela tem uma vantagem de, em termos de, se você encadear, ela tem uma série muito longa que a gente não vai acabar usando, porque o que acontece aqui é que a gente tem a série desagregada, mas a desagregação, pelo menos no nível mais alto, ela só é disponível na última versão da metodologia de 2002. O IBGE não, até onde eu sei, até onde a gente sabe, ele não fez a compatibilização para trás. Então, tem uma literatura sobre por que que pode valer a pena você ir para o desagregado. Então, acho que uma das referências clássicas aqui é o paper lá do Luc Thibault, lá mais antes, lá dos anos, final dos anos 80, né? E que ele sugere, ele mostra, isso não é tão complicado de mostrar, mas ele sugere que, se você conhece o processo gerador dos dados, ou seja, se você conhece a regra por trás dos seus dados, é melhor você ir para o desagregado. Então, você projeta os desagregados usando a regra de cada um dos desagregados, e daí você agrega a projeção no final. Para você fazer isso, tem uma hipótese, ou tem, além da hipótese de que o processo gerador dos dados é conhecido, você tem uma outra hipótese de que o modelo está corretamente especificado, que também é uma hipótese muito forte, principalmente no ambiente de previsão em economia. E a terceira, que o peso de agregação, ou seja, a forma como você agrega, não é conhecida. Então, isso não tem certeza sobre como você agrega as coisas. Aqui, no caso da produção industrial, os pesos são fixos, eles são agregados, e daí você não tem, porque se eles não forem conhecidos e não forem fixos, você vai ter que entrar numa discussão sobre como prevê-los, e aí a coisa complica um pouco mais, e aí cai esse resultado. Então, o que acontece? Embora exista esse resultado teórico, para você chegar nele, e para ele ser útil, você precisa de uma série de hipóteses, assim, que talvez eu estou sugerindo aqui, talvez sejam um pouco heróicas. Então, o que acontece? Na prática, você não sabe, você tem duas coisas na balança andando. Você não conhece o processo gerador dos dados, você tem certeza de estimação, você não conhece os pesos necessariamente, e daí tudo isso pode atrapalhar esse resultado teórico de você conseguir sempre ser melhor para o desagregado. Então, aí vira aqui aquela frase famosa: a prova do pudim está em comê-lo. Você tem que tentar ver e tentar entender se no teu caso específico há algum espaço para ganho, olhando para os desagregados ou olhando para a produção industrial em cada um dos subitens. Então, aqui é um pouco dar uma ideia do que a gente vai fazer. A gente tentou usar um monte de técnicas que estão possíveis. Então, tem várias que estão aqui na moda, e o pessoal está usando bastante, que são os laços, ADA-laços, o weight ADA-laço, todas essas técnicas de regularização. Tem também o algoritmo do Altometrics, que é um chamado estimador da classe robusto. Ele conversa com o pessoal lá em cima, mas não é exatamente, embora ele possa ser usado para seleção, mas basicamente aqui você está preocupado em tentar minimizar os efeitos que outliers têm nas suas séries. Aí a técnica aqui de Exponential Smooth, que é uma técnica do Heidman lá, uma forma. Ele simplifica um pouco o modelo de espaço-estado de tal forma a colocar, a tornar a estimação um pouquinho mais simples. E aqui a última metodologia,
É a metodologia de um paper do David Henry, da Jennifer Castle, em que eles usam a informação desagregada, usam as séries desagregadas no modelo formal para a série agregada. Então, em vez de eu fazer um modelo formalmente para cada um dos desagregados, eu modelo apenas a série agregada, mas tento ver qual dos desagregados são importantes para explicar a minha série-alvo, e daí usar essa informação para em forecast. Aí, como eu tenho vários desagregados, aqui também a gente vai ter que usar algum método de seleção, e a gente usa os métodos de seleção que estão aqui em cima, esses quatro aqui, para tentar escolher qual deles que a gente vai. Qual das variáveis são importantes para. Quais dos desagregados são importantes para adicionar alguma informação na previsão. E até onde a gente sabe, tem pouca coisa feita usando esse tipo de metodologia para o Brasil, e a gente também deu uma fuçada lá fora. Também a gente não achou muita coisa, então acho que a contribuição é pelo menos tentar olhar para esse tipo de informação mais granular e ver se essa informação granular é razoável ou não. Porque dá mais trabalho. Na hora que você vai para o desagregado, você vai ter que. O seu problema cresce em termos computacionais, e daí tem que ter um claro payoff, aí, uma clara vantagem de você ir desagregado do que você ficar no agregado. Bom, seguindo em frente, nós vamos arranjar alguns modelos naivos aqui para comparar. Então, um próprio AR com parâmetros variando no tempo, o AR clássico, sem parâmetros variando ao longo do tempo. Então, ele é um bom benchmark, principalmente para a inflação. Ele é um excelente benchmark que você tem que bater, né? Em caso de atividade, talvez não seja tão bom assim, mas ele está ali. Se você não bater, mesmo um cara que seja não tão bom assim, você tem algum problema. E o outro benchmark que a gente usa é esse modelo de componentes não observados com volatilidade estocástica, que é um paper do Watson, que ele sugere que também seria um bom benchmark a serem batido. E aí eu vou botar todo mundo, nós colocamos todos esse povo aqui, todos esses modelos, para brigar com esses caras, e vamos ver o que acontece. O próprio Marcelo brinca que é uma corrida de cavalo, alinha todo mundo no coisa, dá a partida, e vamos ver que cavalinho que chega lá na frente e por quê, e tentar entender por quê. E aí tem critérios de comparação, e a gente tenta ser o mais extensível, mais cuidadoso nos critérios de comparação. Então, desde as coisas mais simples, como um erro quadrático médio, que é a primeira medida que todo mundo usa para comparar previsões, né? Então, isso até no curso de graduação, quando você vai falar um pouco pela primeira vez para os alunos de previsão, você manda fazer um erro quadrático médio, explica ali a intuição por trás disso. E vamos usar coisas um pouco mais sofisticadas, que vão desde o modelo de confiança certo do Hansen e outras coisas aqui, que depois vai ficar mais claro ali para frente. A gente também vai fazer uns testes de forecasting com passing, e também vamos fazer uma generalização do Hansen para horizontes múltiplos, que eu acho que isso pouca gente usou, um paper recente, que isso é generalizado, e a gente vai tentar fazer e testar a hipótese nula de que o nosso benchmark é bom para todos os horizontes que a gente tá analisando. Então, só passar rapidinho aqui, para não ficar sem tempo. Então, aqui é o nosso benchmark, que eu tenho um parâmetro variando ao longo do tempo, para o AR1. O modelo de Stock Watson com volatilidade estocástica, dá um trabalhinho estimar esse negócio aqui. Então, talvez não seja um benchmark tão fácil, né? Eu acho que a ideia do benchmark é ser um benchmark mais simples. É uma vantagem do Stock Watson aqui é que. Você não precisa botar muita estrutura aqui, mas ele dá um trabalho para ser estimado. Seguindo em frente, o laço. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai propor um determinado modelo com um conjunto amplo de regressores aqui, e vai tentar escolher o grupo de regressores que tem que ser tirado aqui. E aí tem um paper recente do Zilgman e do coautor dele, que é o Kozen, eu acho que ele é um alemão, o Zygmunt, que é da Federal do Rio Grande do Sul, né?
em que ele sugere como escolher esse parâmetro aqui, que é esse parâmetro é chave na seleção de modelos aqui. Fazemos também o Adalasso, né, em que agora a gente coloca o primeiro estágio ali, você tem que dar uma ajudazinha ali pro laço selecionar, né? E aí você coloca um peso para dizer quem, que você já dá uma pré-informação pro algoritmo sobre quem é importante ou não, daí fica mais fácil o segundo estágio rodar. Você tem o Ridge Regression, também aqui de novo, a gente está detalhando o paper do Zygma, como que você seleciona esse W aqui. Então, tem toda uma discussão técnica aqui que eu vou pular para tentar ir direto para a intuição. A discussão mais técnica toda está lá no paper, daí quem quiser, eu me pede o paper, ainda está numa versão de working paper, mas a gente passa, a discussão mais técnica está lá. A gente vai falar para o exponential smooth, então a ideia do Heidman aqui é tentar separar a série entre uma tendência, uma sazonalidade e um erro. E aí, o que, que ele faz? Ele bota uma restrição que torna o quê? Ele bota uma restrição sobre a tendência de tal forma que torna a estimação desse negócio bem mais tranquila do que um modelo espaço-estado. Você não precisa rodar um filtro de Kalman aqui para estimar o Heidman aqui, então é uma coisa bem mais tranquila do ponto de vista de estimação. É uma hipótese não testada que ele está botando aqui no modelo, mas, assim, em termos de forecasting, a gente não está muito interessado se o modelo está tão bem especificado ou não, a gente quer que o negócio funcione ou não, né? Então, é lógico que a gente vai ter um pouco de cuidado maior aqui com especificação. Então, a gente vai ter um cuidado um pouco maior aqui com especificação, mas desde que isso ajude a gente a entender o que está acontecendo com as previsões. Seguindo em frente, então aqui são mais detalhes do trabalho, de como que a gente configura as taxas de crescimento, os componentes aí do ETS. A seleção é usando critérios de informação, né, entre as diversas opções. Então, você tem várias opções ali de configurações, você pode selecionar isso usando algum critério de informação, e daí você vai com essa aí. Também a gente usa o algoritmo do Altometrics, desenvolvido pelo Dornick, Hendry e coautores, e a base teórica por trás disso é uma sequência de papers do Johansen, do Hendry, do Nielsen, em que eles mostram que o Altometrics pode ser reescrito como um estimador robusto, de toda essa literatura de robustez, em que você tenta tirar os efeitos que os outliers podem causar nas caudas e na tua estimação. E aí o que acontece é que, em simulações de Monte Carlo, que os autores fazem, eles mostram que o Altometrics tem uma coisa muito próxima daquelas propriedades de Oracle, que, embora não esteja provado isso formalmente, as indicações de Monte Carlo sugerem que você está muito próximo disso. Se não for exatamente isso, você está muito próximo disso, com a vantagem de que você consegue controlar outliers. O problema é que essas técnicas, tanto o laço, o adalaço e o Altometrics, tudo é para a gente fazer inferência sobre o que está acontecendo dentro da amostra e selecionar dentro da amostra. A gente quer contar uma historinha e quer descobrir que conjunto de regressores são bons. Fora da amostra, vamos ver se isso funciona bem ou não. E aí são os nossos modelos iniciais aqui. Então, a gente tem um modelo em que a gente coloca aqui as dummies, o componente sazonal aqui, né, uma seasonal dummy, e o passado da própria série. Aí vai, aqui embaixo a gente faz a mesma coisa, só que agora é a opção do render, que a gente coloca o desagregado, em que o casinho aqui são os desagregados. Então, é a série desagregada. Além da própria série, é o passado da própria série desagregada para tentar selecionar. E aí, como que a gente seleciona, usando tanto o laço, o adalaço e o Altometrics, essas duas equações são pontos de partida, e vamos ver qual das estratégias funciona melhor. E aí, a avaliação da performance preditiva, como eu já tinha adiantado num outro slide aqui, é um erro quadrático médio, o Hansen, o teste para ver se existe superioridade preditiva em. No horizonte, no conjunto de horizontes que a gente está analisando,
e o teste de forecasting incumbency, tá? Que é o teste do Harvey. Ou seja, a gente está tentando usar várias formas de avaliar a previsão para tentar mostrar que as nossas conclusões são robustas à forma como que você avalia as previsões. E antecipando um pouco dos resultados, aparentemente todos os métodos de avaliação apontam mais ou menos, quase que com certeza, para um lugar só, que é o que a gente vai falar. Então, tem o Diebold de Mariana aqui, só para lembrar para vocês, o teste clássico do Diebold de Mariana, a gente também faz no paper, tá? Só para. Mas é o Diebold de Mariana pode ser visto como um caso particular do Hansen. Aqui o MCS, em que você tem que fazer, você ranqueia os modelos. Então, só para explicar rapidamente o que é o MCS, a gente tem lá o que a gente faz? A gente tem uma regra de eliminação e uma regra de comparação. Então, a gente compara todos os modelos em que anula que todo mundo lá nos modelos que você está analisando são iguais segundo alguma métrica, contra a alternativa de que alguém é, pior. Aí, se você rejeita, anula, você tem que arrancar alguém e tem que obter um critério para tirar quem é o pior. Então, você tem uma regra de eliminação. Então, você tem uma estatística de teste que você avalia se todo mundo é igual. Se você rejeitou, anula a um determinado nível de significância, você retira o modelo que é o pior, e daí você refaz o teste para ver se aqueles que sobraram têm poder preditivo igual. E você vai fazendo isso até não ter uma rejeição da nula. Aqui a ideia de incompetência, o que você está fazendo? Você está querendo ver, você está comparando dois modelos, você está querendo ver quem que domina quem. Então, se esse coeficiente aqui, por exemplo, que eu estou mostrando aqui, for igual a 1 e esse for igual a 0, significa que esse modelo aqui domina, em termos de poder preditivo, esse modelo. Ou seja, ele consegue prever tão bem quanto esse cara aqui, ou melhor, tá? Provavelmente melhor, porque ele domina. Se esse cara for 1 aqui, e esse cara for 0, significa que esse modelo consegue prever melhor. E se for qualquer coisa entre 0 e 1, aí você não tem forecasting incompetency, você tem basicamente que uma combinação de modelos talvez seja a melhor opção. Seguindo em frente, então os dados, para a gente já começar a chegar nos dados e terminar a apresentação, aqui os dados são da PIN. De 2002 até 2020, a gente parou na COVID, porque o período da COVID é um período complicado, então talvez ali a COVID atrapalhasse ou mudasse ali os resultados, seria interessante tentar estender, mas a gente, como primeiro exercício, a gente procurou não usar os dados da COVID, então a gente parou exatamente em fevereiro, que eu acho que foi o último mês em que não tinha, pelo menos os efeitos da COVID ainda não eram altos, tão altos ou tão fortes. São 24 subsetores que a gente consegue no IBGE, embora o IBGE tenha uma granularidade maior, mas esses aqui são os que a gente consegue ter acesso lá no IBGE. Então, só para dar uma ideia das séries aqui, então essa aqui é a nossa série-alvo, esse período aqui que eu coloquei em amarelo aqui é para explicar é a janela que a gente vai avaliar, né? Então, a janela de avaliação. E a gente foi reestimando todos esses modelos em todos os pontos, tentando fazer o quê? Simular um experimento em tempo real. A ideia era tentar estar o mais próximo possível do melhor que a pessoa conseguiria fazer naquele momento, dados os dados que ela tinha. Então, se a gente olhar a série aqui, a gente tinha uma série que vinha crescendo nesse primeiro período, que era numa época em que a produção industrial estava crescendo, ela começa a andar de lado no nosso período de previsão, e depois tem aqui a queda da recessão ali do governo Dilma ali, em que a indústria fica andando de lado durante vários anos, ela não retoma, até hoje, com os dados pós-Covid, ela não retomou esse patamar aqui dessa intervenção aqui que eu estou mostrando dos anos de 2015. E aqui a série anualizada, para ter uma ideia também de taxa de crescimento. Aqui a crise de 2008, tá? Então tem uma crise de sobe e desce aqui, muito similar à Covid, nessa minha amostra. Enfim, aí vai. E aqui é só a série, sozinha, a série, nossa série-alvo. Então vamos para os dados. Então a gente tem uma janela de 2011 a 2020, são cerca de 90 observações, 90 períodos fora da amostra. E aí, a primeira tabela, eu dividi ela em dois slides, mas basicamente aqui está a nomenclatura dos modelos. Então, tem toda
O AG aqui é o agregado e o DIS aqui é o desagregado. E aqui é uma nomenclatura para cada um dos modelos. Então, se a gente olhar nessa tabela, claramente por erro quadrático médio, dificilmente vocês conseguem achar alguma coisa melhor aqui. O ETS tem um desempenho, mas muito melhor do que os outros modelos aqui nessa tabela. Então, guarda a ordem de grandeza aqui que vocês estão observando do ETS. Se eu continuar a tabela com o resto dos modelos aqui, também vocês não conseguem achar nada parecido com o ETS lá em cima. Então, do ponto de vista de erro quadrático médio, o ETS pode. Parece que é o cara que domina. E se a gente comparar um com o outro, basicamente, eles são muito parecidos, mas parece que muda o padrão aqui. No curto prazo, aqui parece que o agregado funciona tão bem quanto o desagregado, e a partir de um certo momento, o desagregado começa a ganhar, mesmo que por pouco, mas ele começa a ganhar. Então, a gente quer ter uma ideia se essa distância aqui é estatisticamente significativa ou não, ou se é simplesmente por acaso. E é isso que a gente vai começar a testar daqui para frente. Bom, seguindo em frente, então aqui é só para um slide para sumarizar essas coisas que eu acabei de falar. E aqui é o Model Confidence Set. Então, eu só reportei os modelos finais. Então, o que que eu fiz? Eu fiz um corte a pelo menos 5%, mas. E aqui é só quem sobrou, ou seja, só quem realmente está no. São é o conjunto de modelos melhores. Todos os outros foram expulsos desse conjunto de modelos melhores a um determinado valor, com exceção desse daqui, que é a 1%. Tá? Então, o limite que eu botei aqui é 1%. Então, se vocês olharem, o 1 significa quem que é o melhor, entre todos aquele conjunto de modelos que é um grupo grande. E aí, o ETS desagregado, ele é ranqueado como o melhor, com exceção de um passo à frente. Um passo à frente, ele acaba não sendo ranqueado como o melhor. Mas aí, em termos de p-valor, ou seja, de significância estatística, o que que acontece? Só para horizontes mais longos, que é aí que eu começo a ter uma vantagem clara em favor do agregado, porque aí eu tenho p-valores mais baixos. Aqui no começo eu tenho p-valores mais altos, e aqui eu tenho p-valores mais baixos, então parece que o desagregado tem uma certa dominância do meio para horizontes mais longos, o que é bom. Tá? Aí a gente vai fazer os testes. Eu não apresentei para não ficar muito longo, mas tem no paper aqui. A gente testa a hipótese de que um domina o outro do ponto de vista do ponto de vista de para todos os horizontes, que é esse teste aqui do que é essa generalização do MCS em numa direção, e parece que o modelo desagregado, ele parece que eu não consigo rejeitar anula de que ele é melhor em todos os horizontes de tempo. Então, isso também é uma evidência adicional de que talvez, assim, no pior dos cenários, ele empata com o modelo agregado, nos outros cenários, ali nos horizontes mais longos, ele parece ganhar. Também em forecasting compensation, aqui a ideia também de que o modelo desagregado funciona. Então, só para terminar aqui, para abrir para perguntas, a ideia é de que esses métodos de regularização, seja laço, ADA-laço ou automáticos, pelo menos para a produção industrial, para o período que a gente está analisando, parece não funcionar bem, e eu tenho uma sugestão aqui por que eles não funcionam bem. O ETS funciona muito bem, e você desagregar parece que ajuda. Então, a melhor estratégia seria usar o ETS com desagregação. E aí, o meu guess, a minha sugestão é por que isso acontece? É porque você tem claramente uma quebra estrutural de tendência dali para frente. Então, os modelos de regularização, por melhor que eles façam, eles estão estimando uma estrutura que é fixa ao longo do tempo e estão estimando uma taxinha ali de crescimento positiva, qualquer que seja essa taxinha, mas está estimando. E daí, quando eles vão fazer a extrapolação, eles continuam sugerindo uma taxa de crescimento, quando de fato não virá uma taxa de crescimento. E esses modelos de suavização, eles conseguem se adaptar rápido e ter uma ideia
É lógico que você pode ter um falso positivo, ou seja, ele projeta que a economia vai dar uma estagnada e depois ela volta e você perde, mas como é um período em que a economia caiu e ficou, eles parecem se adaptar melhor a essa situação de colocar a tendência e o nível no lugar correto, e daí ao fazer isso eles ganham. Então, se esse meu guess, ou o guess aqui tivesse claro, talvez tivesse um ganho adicional de a gente formular um modelo de espaço-estado explícito e tentar ganhar alguma coisinha a mais nesse tipo de coisa, só que daí eu daria um pouco mais de trabalho computacionalmente, é um pouquinho mais complicado. Então, assim, isso é um dos desafios em economia, prever na presença de mudanças estruturais. E aí você precisa ter algum estimador que seja flexível o suficiente e algum modelo que seja flexível o suficiente para se adaptar rapidamente. Eu não sei se ainda tem muito tempo ou não, mas assim, esse aqui é o que eu tinha para falar, e aí vamos abrir se ainda tiver alguns minutinhos, aí fica para discussão. Obrigado, Marcelo. Vamos lá então, Emerson. Não, foi certinho no tempo. Tem uma pergunta aqui do Flávio Bezerra. Bom dia, Emerson. Parabéns pela apresentação. Qual livro ou artigo você indica ler para aprender a utilizar os modelos de previsão para a produção industrial? Essa é uma pergunta complicada, mas assim, um livro específico, mas tem toda uma literatura de. Você tem que passar pelos modelos básicos ali de previsão. E eu acho que assim, uma metodologia que eu gosto muito é uma metodologia de espaço-estado e todos aqueles modelos de espaço-estado. Acho que eles funcionam bem, então vale a pena. Você tem que entrar nas técnicas e depois você tem que entrar nas avaliações. Então, tem aquele livro do. Me falhou Maximiliano, não é isso? O italiano lá, o Marcelo me ajuda aí, mas Caporim, Massimiliano, ele tem Marcellino. ali. Sim, ele tem um livro sobre forecasting e bem aplicado, e passa por várias técnicas. Então, de bate-pronto, é um livro que eu até uso nos cursos aqui que eu dou na GV. Maravilha. Eu tenho uma pergunta rápida, se você me permite. Quando você faz a previsão utilizando o método de regularização, como é que você faz o teu rolling? Você faz rolling window ou você faz expanding window? Aqui é rolling window, a gente fez rolling window. Tá, porque se você tem problema com quebra, você faz uma rolling window pequena, né? Fica praticamente local, você regulariza, não tem muito problema com o tamanho da amostra, e você consegue, de repente, melhorar um pouquinho a regularização. O Theo está avisando aqui que o livro chama Applied Economic Sim, Forecasting é esse Using Time mesmo. Series Methods. Tá bom, maravilha, então. Obrigado. Obrigado, Emerson. Vamos passar, então, a bola para nossa próxima palestrante, que é a professora Flávia Consoni, que vai falar um pouquinho sobre a quarta revolução industrial. Bom dia a todos e a todas. Agradeço aí, Marcelo, pela apresentação. Agradeço pela oportunidade de estar aqui conversar um pouquinho com vocês nesse evento. Bom, a minha apresentação ela vai ser um pouco distinta do Marcelo e o que eu vou fa tentar fazer aqui para vocês é trazer um pouco das minhas reflexões, das minhas pesquisas que eu tenho conduzido lá na Unicamp. Já há muitos anos, né? Pelo menos uns 20 anos que eu tenho trabalhado com essa temática da mobilidade elétrica, com a temática da indústria automobilística, e eu espero aqui na minha conversa conseguir fazer algumas pontes e mostrar algumas oportunidades do uso consistente de dados, né, da ciência de dados, e como que a gente consegue ver aí várias oportunidades de atuação. Bom, o Marcelo já meio que me apresentou aqui. Eu queria apenas dizer que estou lá no Instituto de Geociências. Na verdade, não estou, né? Desde março do ano passado, em que a gente está trabalhando em casa,
Mas essa é a minha casa, assim, bastante saudade de voltar logo para a universidade, para a Unicamp. E lá na Unicamp eu coordeno esse laboratório de estudos do veículo elétrico. É um grupo que já tem aí vários pesquisadores da graduação ao pós-doutoramento. E estamos, tenho aqui o prazer também de coordenar um curso voltado ao tema de mobilidade elétrica. Nós estamos aqui com um segundo oferecimento em curso, e que, enfim, eu acho que esses trabalhos e essas pesquisas que temos realizado ao longo do tempo, vão alimentar um pouco essa nossa conversa. Então, como eu disse, a intenção aqui é tentar olhar, né, seguindo um pouco a fidelidade ali do título que foi definido aqui para o evento, é pensar no tema da mobilidade urbana, mas conectar, né, mobilidade urbana com oportunidades de ciências de dados, ou seja, o que que isso tem a ver, como que a gente traz a mobilidade urbana para pensar em novas tendências, né? O que que se apresenta na mobilidade urbana? Qual a nossa, o nosso diagnóstico, né? Onde estamos? Para onde estamos caminhando? E como? Quais as oportunidades aí que se apresentam? Então, de forma geral, essa vai ser aqui a minha agenda do dia, né? Nesses próximos 30 minutos. E vou passar um pouquinho mais. Eu não sei qual a familiaridade de vocês com o tema da mobilidade elétrica, então vou trazer aqui alguns poucos números para apresentar esse tema e finalizo a nossa conversa mostrando ou buscando, né, trazer essa interface entre ciência de dados, a mobilidade elétrica e, sobretudo, janelas de oportunidades. Bem, então já, né, de partida eu gostaria de pontuar aqui para vocês, vamos começar a falar um pouco sobre mobilidade urbana e o que que é a mobilidade urbana, né? O que que a gente tem em termos de diretrizes para conduzir a questão, né? Essa questão que nos é tão sensível, principalmente para quem vive nos grandes centros. Em 2012, ou seja, já temos aí, né, quase 10 anos da publicação de uma lei sobre Política Nacional de Mobilidade Urbana, e que se transformou aí, enfim, ela está orientando políticas públicas, e o que que ela nos fala, né? Eu acho que essa lei, ela nos traz aquelas diretrizes. Como que a gente deve olhar para essa questão? E como que nós devemos, enquanto gestores públicos, construir a nossa mobilidade? Quais as diretrizes? E eu coloco aqui em destaque algo que para chamar a atenção, né, de nós aqui. Bem, nós temos que pensar no desenvolvimento das cidades nas suas dimensões sociais e ambientais, né? Tô aqui pontuando alguns dos aspectos mais relevantes. Nós temos que, sobretudo, olhar para o espaço urbano como sendo aquele, para as pessoas, né? Aquele espaço mais acolhedor, que possibilite a qualidade de vida, e isso passa por uma priorização de transportes não motorizados. Bem, para quem está me escutando, né, e não conhece essa política, vai falar: mas como? Nós temos uma cultura de valorização do indivíduo desde sempre aqui no Brasil. Bem, a nossa lei, a nossa política, ela está trazendo outros direcionamentos e ela está apontando também para a necessidade de mitigarmos custos ambientais, custos sociais e custos econômicos que estão por trás dos deslocamentos que temos no espaço urbano, né? Eu trabalhei em São Paulo por muito tempo, moro aqui pertinho de Campinas, né? E durante 4 anos da minha vida eu viajava todos os dias para São Paulo. Então, eu sei muito bem o que significa essa mitigação, né, desses custos, desse custo social, desse custo econômico, que é a gente enfrentar, né, esse espaço urbano não tão organizado. Bem, mais rapidamente, aqui eu queria também mostrar que São Paulo, a cidade de São Paulo, também tem a sua própria lei. Ela se baseia, né, e que olha para a mobilidade,
é uma lei de 2009, que é a lei do clima. Recentemente, em 2018, ela foi remodelada. E o que ela fala? Ela tem uma convergência muito grande com a nossa lei geral e que ela aponta que temos, enquanto cidade de São Paulo, caminhar para a progressiva redução das emissões de transporte, né, das suas frotas, e ela está olhando para transporte público e para o transporte de coleta de resíduos, né? Essa é uma lei que ela está aí colocando a intenção de que nos próximos anos, veja que cenário maravilhoso, nós vamos ter praticamente a mitigação das emissões de poluentes da frota, né, da frota pública, da frota de transporte público da cidade de São Paulo, né? Isso significa reduzir a emissão de material particulado, óxido de nitrogênio, dióxido de enxofre, enfim, né, monóxido de carbono, que isso daí é algo que totalmente relacionado à questão de mudanças climáticas. Bem, isso daí, sem querer me alongar, né, mas essa lei, ela orientou a nova licitação do transporte público da cidade de São Paulo, né, que está aí em curso. Bem, mas vamos entrar aqui um pouco das nossas, né, do nosso diagnóstico, né? E aí, felizmente, eu tive a oportunidade de me deparar com esse trabalho bem recente do IPEA, foi aqui do mês passado, e eu atualizei toda aqui a minha apresentação, trazendo um pouco desse trabalho, desse diagnóstico. O que, que nós temos na mobilidade urbana das cidades brasileiras? E o trabalho é muito direto, né? Ele faz aí uso de uma diversidade de fontes de informação, né? Então, tem dados aí, ele se apropria de dados de GPS, de séries históricas, registros administrativos, domiciliares, e faz um trabalho muito interessante que nos diz o seguinte: o padrão de mobilidade urbana das cidades brasileiras tem mudado muito. A pergunta que eu faço é: em que sentido? Será que elas estão mudando em relação àquela lei que é colocada em 2012? Será que a gente está aderindo a essa lei, né? Estamos nos aproximando dela ou a gente está se distanciando? A resposta é essa: a gente está se distanciando e muito. Então, eu vou pincelar aqui alguns dos resultados, tá? O que esse estudo vai mostrar é que a população das periferias metropolitanas comprometem muito do seu orçamento com gastos em transportes. Vejam, se a gente olhar para esses gráficos, a gente vê que os gastos com transportes praticamente se equiparam a gastos com habitação, né, com alimentação. E isso, claro que esse é um dado agregado, né, mas ele é muito mais intenso, ou seja, né, a balança pesa muito mais se a gente fala da população com menor renda. Outra informação, poxa, totalmente distopia em relação àquela nossa lei de 2012, né? A despesa das famílias com transporte urbano, ela tem ampliado ao longo do tempo, mas fugindo do transporte coletivo e indo para o transporte individual, né? Então, aqui a gente tem uma tendência de diminuição cada vez maior de ir para o transporte público, né? E as famílias cada vez mais adquirindo aqui seus veículos. Esse é um outro dado que corrobora essa informação. Aqui eu trago o número de veículos por habitantes e vejam que, comparando ao longo do tempo, né, de 2001 a 2020, praticamente todos os grandes centros aí brasileiros, eles aumentaram essa relação, e aqui eu estou falando de veículos individuais, eu estou falando também de veículos de motocicletas, né? Então, a queda do transporte público, ela é acompanhada por esse aumento do uso de carros particulares, né? Vejam Curitiba, né, que sempre foi aí uma grande referência no Brasil do transporte público de qualidade, hoje ela é a cidade que mais, a capital, né, que mais se, se,
se destaca nesse percentual. Bem, aqui também é só para complementar a informação anterior, né? Eu dizia que o número de veículos individuais tem aumentado, e na sua contrapartida de ônibus, né? O acesso ao ônibus, o número de passageiros tem diminuído. Bom, se a gente olha para os nossos cenários, né, de previsões aí de crescimento populacional e, sobretudo, da urbanização das cidades, da concentração da população nas cidades, a gente vê que, seguindo essa tendência e seguindo a concentração urbana, nós vamos ter um cenário ainda mais crítico para se pensar a mobilidade urbana, né? E aqui são alguns números, eu projeto aqui o Brasil, aqui é uma projeção, na verdade, para 2030, mas estamos aí já muito próximos disso, né? Que são as megacidades, cidades com mais de 10 milhões, né? Temos aqui São Paulo, temos várias aí ao longo do globo, né? E que, bom, a Covid ela tem impactado um pouquinho, mas eu acredito que essas tendências acabarão se confirmando, né? E, bom, fechando aqui, né? O que que a gente tem, então, de contexto da mobilidade urbana e como que a gente olha para os desafios que são colocados, como que a gente avança nisso, né? A gente tem um cenário persistente de deterioração das condições da mobilidade urbana, essa questão do migração do transporte coletivo para o individual, bem, quando a gente faz. E a pandemia intensifica, né? Intensifica porque a gente foge da aglomeração, e isso teve um movimento muito grande de aquisição de novos veículos, que também é resultado, né, do valor das nossas tarifas, que, enfim, não são tão convidativas, principalmente para camada da população, né, com menor recurso. E o resultado é esse. Bom, trânsito, qualidade de vida deteriorada, né? Emissões, e as emissões, temos aí vários números que falam de como que isso compromete, né, a qualidade e também mortes, né? Quantas mortes estão atreladas à qualidade do ar e à qualidade do ar que vem do transporte, né? Produtividade, enfim. Nós temos aí uma série de impactos, e aí vocês me perguntam: o que que isso tudo tem a ver com o nosso seminário de hoje, né? Com esse evento? Bem, aqui eu já gostaria de frisar a necessidade que é de aprimorar dados, né? Informações, e como que isso é mais do que necessário, é crítico, e precisamos de dados de qualidade para a gente orientar a política pública, para a gente subsidiar a sua construção e, sobretudo, para a gente acompanhar. Bem, esses dados aqui, né, esse trabalho do IPEA, que foi desenvolvido junto com o Ministério de Desenvolvimento Regional, o que que ele mostra? Ele mostra que, bom, a gente tem uma lei lá que o nosso caminhar está totalmente, né, desconectado do que foi colocado como uma possibilidade para a gente avançar. Então, ter dados, aprimorar o trabalho dessas informações de qualidade é necessário para a gente tornar esses problemas, né, da gestão pública evidentes ou visíveis. Bem, aí eu passo para a minha segunda parte, né, da minha colocação. Marcelo, eu não sei se eu estou me perdendo no tempo, qualquer coisa você me dá um toque, tá? Vamos Pode discutir deixar. a questão da mobilidade, né? A mobilidade urbana com a mobilidade elétrica, o que que eles têm a ver? Bem, eu disse que eu não vou falar de nenhum paper, mas esse é um paper que eu escrevi recentemente. Na verdade, não é um paper, né? Ele foi um trabalho que consta nesse primeiro Anuário Brasileiro da Mobilidade Elétrica. Mobilidade elétrica ainda é um estranho, né? O nosso estranho aqui no Brasil, mas eu faço esse esforço, né? Eu faço um esforço de olhar para a mobilidade elétrica como um dos elementos que nos ajudaria a resolver todos esses problemas anteriores que eu coloquei para vocês, tá? Então, que esse texto do IPEA, né, eu acabei até utilizando, porque acho que ele já resume todas essas questões. Então, eu trago agora
agora um pouco dessas reflexões e gostaria de, a primeira coisa de falar, né, que o transporte urbano, ele deve ser visto como um meio, né? Qual que é a importância do transporte urbano? Não é só um ir e vir, né? Mas é um ir e vir que permite com que as pessoas, a população, consiga realizar o seu propósito, né? Eu acho que a gente se perde muito neste meio, quando a gente tem que focar mais no fim. Eu quero me locomover para estudar, para ir ao mercado, para ter lazer, né? Para estudar, para fazer compras, e é isso que é importante. A mobilidade elétrica, então vamos começar a fazer essas conexões, né? Eu não penso na mobilidade elétrica como sendo carro. Aqui ela é parte, ela é um conjunto. Nós temos que olhar para os vários modais, não restringir isso à tecnologia, mas sim a um conjunto de modais que devem ser combinados no espaço urbano. São carros, são caminhões, são, né, caminhões de entrega de last mile, bicicletas, patinetes, e que juntos e integrados eles permitem, então, um avanço para essa mobilidade sustentável. E aqui nesse artigo, né, este é uma parte do artigo, né, e como que a gente consegue, a partir dessa integração desses modais, avançar na conquista de cidadania e direitos humanos, né? Não vou ter tempo para explorar tudo isso aqui, mas eu só queria dizer para vocês que a mobilidade elétrica, então, ela responde a estes apelos, né? A essas demandas, que é ela, ao ser um modal de zero emissão, ela está super atrelada à questão dos compromissos internacionais de mudanças climáticas, né? O transporte é um grande responsável pelas emissões de CO2, aqui é um gráfico mundo mostrando que transporte responde pelo menos a um quarto. Se a gente olha para o Brasil, que nós temos uma matriz energética limpa, então o transporte acaba se destacando ainda mais, né? E a gente tem aí uma participação muito maior. E aí as mortes nas cidades, que são enormes, né? E a gente tem compromissos aqui, vários compromissos entre países, que estão falando, e eu acho que isso eu converso um pouco com a apresentação anterior aqui do Emerson, né? Quando o Emerson coloca essa previsão aqui, da produção industrial, quando mostra esse gráfico para o Brasil, né, em que a gente está caindo aqui a nossa participação da produção industrial, e eu mostro um gráfico como esse para apontar para vocês que o mundo está olhando para o tema da mobilidade elétrica como respostas àquelas pressões anteriores, e que estão colocando compromissos de, olha, Noruega, a partir de 2025 eu não quero mais veículo a combustão interna dependente de combustível fóssil. Hoje o market share de veículos elétricos na Noruega é acima de 70%. Né? Se a gente considerar os híbridos também, a gente chega a 90%. Então, ela está caminhando muito rapidamente para alcançar a sua meta, e vários outros países também já se comprometeram, já colocaram metas, veja aí Reino Unido, né? E, então, é uma realidade que vai chegar, né? Aqui também vários países já se comprometeram, várias montadoras já se comprometeram com o fim, né, da comercialização, e eu falo que eu ponto, né, eu faço aqui uma conexão com a palestra anterior do Emerson, porque, enfim, nós temos aqui uma indústria automotiva forte, né, e a gente tem que olhar para essas tendências internacionais, sobretudo para que a gente possa manter internamente, né, as nossas atividades de pesquisa, desenvolvimento, né, as nossas atividades de engenharia, as nossas atividades de exportação, e que sejam alinhadas. Bem, avançando um pouco mais, né, o que são aqui esses tais veículos elétricos, trago um pouquinho de números. Quando a gente fala de veículos elétricos, a gente está falando também do veículo a célula combustível, né? São todos veículos que têm baixa emissão, alguns são zero emissão, que é o caso daquele 100% bateria, o ícone nosso, né, o Tesla, mas não apenas, né, o Mirai da Toyota, que é de célula combustível, mas nós temos aqui um mercado muito próximo nosso, que é do mercado dos híbridos.
Então, os híbridos, eles também são veículos elétricos, eles não vão para a tomada, tá? Ele continua assim, tudo igual, a gente sai de casa, a gente para no posto de combustível, né? A gente não precisa conectar na garagem, mas eles têm uma eficiência energética maior. Pensando naquela nossa política lá de trás de 2012, lembra que uma das metas é a gente avançar na qualidade do ar dos centros urbanos. Então, ela tem um papel importante, os híbridos, e agora a gente tem aquela, né, o híbrido Flex Corolla, que combina etanol, o melhor dos mundos para a gente, né, onde que a gente faz uso do nosso biocombustível. Aqui algumas experiências no Brasil, como eu disse, a gente não deve olhar só para automóvel, a gente deve olhar para a mobilidade elétrica como um conjunto de modais. A gente tem que parar com aquele vício de falar carro elétrico é coisa de rico, né? É caro, é status. Não, vamos olhar para a diversidade. Aqui, para quem é de São Paulo, da Zona Sul, talvez já tenha visto a Transwolf. Transwolf hoje é um estudo piloto na cidade de São Paulo. São 18 ônibus elétricos que estão rodando para quê? Porque a cidade tem aquela lei, né? Aquela lei do clima. Então, ela precisa reduzir as emissões e ela está testando tecnologias. Temos, olha que maravilha, né? Um caminhão de coleta de lixo aqui, em que é elétrico, ele pode circular à noite na nossa casa sem fazer barulho, né? Porque o elétrico não é só zero emissão, ele é zero ruído, né? Testes de last mile, últimas entregas. Esse é um caminhãozinho da Ambev, que é da Volkswagen, é produzido no Brasil. Ele é elétrico, ele é um caminhãozinho para entregas urbanas que também não tem essa impacto com o clima. E aqui dois projetos maravilhosos, né, em que a gente tem o aspecto social muito presente. Novamente, eu falei para vocês, mobilidade elétrica não deve ser vista só como coisa de elite, né? E aqui é quando a gente são algumas experiências para a gente olhar para as entregas, né, para a coleta de material reciclável. Sabe aquelas carrocinhas, né, que as pessoas ficam ali e que na cidade de São Paulo fica todo mundo buzinando porque está atrapalhando o trânsito, né? E que é um trabalho super árduo aí, pesado. Bom, tem algumas iniciativas de eletrificar estes modais, né? Então, também projetos aí em curso. Marcelo, posso avançar mais um pouco? Tá Vai, indo aí, né? 30 Bom, segundinhos, pode ser? puxa vida, então tá, pode ser. Bom, eu queria aqui mostrar para vocês dos nossos números, né? O mercado ainda está engatinhando, nós temos aí menos um estoque aí menor de 10, um pouco superior a 10 milhões de veículos elétricos, né? Mas vejam que é uma tendência de crescimento muito, muito grande. E aí, eu queria, então, já que eu tenho só 30 segundos, né, eu vou lá para falar disso daqui, que eu acho que tem muito a ver com a parte de dados de informação, que é o veículo elétrico mesmo, ele depende dos eletropostos, né? E o que que são esses eletropostos? E aqui eu passo para as janelas de oportunidade nos meus 30 segundos restantes, que é ver a necessidade que a gente tem de dados, né? De trabalhar com dados para orientar a proliferação da eletrificação. Quando a gente fala em eletrificação, a gente está falando daquela letrinha, né, do case, né? O que que é o case, né? O case é o veículo que é conectado, que ele é autônomo, que ele é compartilhado e que ele é elétrico. Só que isso não avança se a gente não tiver primeiro, né, um sistema de digitalização, um sistema, né, de wireless para dar vazão a isso, né? Aí nós temos várias oportunidades de modelos de negócio que se desenvolvem a partir dessa mobilidade e alguns atores que surgem neste processo, né? Que atores são esses? Bom, acho que aqui eu finalizo mostrando esse último slide, né? São os protocolos de comunicação. Isso daqui é algo estratégico para a gente pensar. Eu mostrei que o futuro está caminhando para a mobilidade elétrica. Ela é uma necessidade do espaço urbano e ela
requer protocolos de comunicação cada vez mais eficientes. Você vai sair com seu carro elétrico, você vai saber onde tem um eletroposto, então você tem ali toda uma comunicação com os postos de recarga. Eu chegando nesse posto de recarga, eu preciso conversar com esse operador, que é o CPO, né? Que é aquele do eletroposto. Então, tem que ter esses protocolos que falem a mesma língua, a mesma linguagem, e também essa questão da roaming, né? De armazenamento dessas informações, né? Bom, desculpe aí, eu acabei correndo aqui no meu final, mas estou super à disposição para falar com vocês, trocar mais ideias sobre o tema. Termino aqui com essa imagem do nosso ônibus elétrico lá da Universidade da Unicamp, e fica aí uma dica para quem quiser mais informações sobre o nosso grupo. Temos aí o nosso site com vários dos estudos que a gente tem desenvolvido. Obrigada, Marcelo. Desculpe se eu fui muito desobediente no tema. Muito obrigado, Flávia. Tem algumas perguntas aqui anônimas, quer dizer, tem uma pergunta anônima e eu tenho uma pergunta também. Professora, considerando a crise energética que temos no país, com aumento dos preços, taxas e receios de apagão, como você enxerga a perspectiva a curto prazo? Excelente pergunta, Bruno. Eu acho que isso a gente consegue já trazer para tirar alguns mitos, né, da mobilidade elétrica, de que a mobilidade elétrica ela vai causar apagão. Bom, primeiro, eu te respondo. Essa inserção, principalmente no Brasil, ela vai ser lenta. A gente não fala de uma transição que ocorre de um ano para o outro. Nós estamos, não deu tempo de eu passar números, né? Mas a gente tem aqui no nosso mercado, ele está muito focado em veículos híbridos. A eletrificação que eu vejo para o Brasil, ela está no transporte público, e essa experiência que nós temos na cidade de São Paulo, por exemplo, com 18 ônibus, ela está se alimentando única e exclusivamente de painéis fotovoltaicos. Então, a mobilidade elétrica combina com a geração de energia fotovoltaica, de uma energia renovável, que ela vai ter que, né, pode ser gerada, mas mais do que isso, a gente fala de uma descentralização. Eu aqui na minha casa posso botar aqui esses painéis fotovoltaicos, gerar minha própria energia, alimentar o carro, e se a gente mudar a nossa regulação ainda, vender, né? Essa energia pode voltar para a rede, tá? Mas quem sabe mais à frente a gente pode comercializar. Então eu vejo que o veículo elétrico seria uma solução e não um problema. Temos mais perguntas? Não, tem a minha. Tem mais uma aqui. Tem uma pergunta do. Ué, pergunta de Marçal. Parabéns pela apresentação. Gostaria de saber sua opinião da qualidade do combustível utilizado no Brasil, que ajuda a poluição dos grandes centros. Ou despoluição, não sei. A qualidade nós temos algumas regulações, né? E que elas ordenam o tipo de combustível, o tipo de emissão que a gente é possibilitado a partir do veículo, né? Então, eu acho que essa é a régua que a gente tem que olhar, né? Independente do combustível, o combustível ela vai muito ser em função dessa nossa régua das emissões que cada vez, Marcelo, está descendo, a régua está descendo, a nossa régua, ela está aqui, a da Europa já está bem mais abaixo e que ela vai controlar. E aí, o que eu digo para você é que está sendo cada vez mais difícil para a indústria de motor a combustão interna desenvolver tecnologias que consigam equiparar com essa régua de emissão num custo, né, que não implique mudar todo o nosso sistema. Mas também reforço para você que no Brasil nós temos o biocombustível, biodiesel, etanol, e que eles também têm sido uma parceria importante para avançar nessa temática, tá? Então a gente não pode desconsiderar. Eu, no momento, hoje, né, ou amanhã, eu estou finalizando aí um trabalho, né, para a Única, em que a gente está olhando em possibilidades de integrar a mobilidade elétrica com biocombustível. Tem mais uma pergunta aqui, bem rápida. Compreendo ser um caminho sem volta, do Otávio Oliveira. Compreendo ser um caminho sem volta e necessário, mas creio que para a realidade Latam ainda seja um tanto utópico aplicar o modelo para a mobilidade individual. Esquece o último comentário.
Posso só reforçar isso? Eu concordo contigo. Eu acho que a mobilidade elétrica na América Latina, ela está caminhando para o transporte público, a eletrificação do transporte público, com algumas iniciativas super interessantes, que é essa de frotas, eletrificação de frotas. Então, olha, veículo individual vai demorar um pouquinho mais, até porque os custos são muito, muito elevados, né? Mas a gente tem que ficar sondando o que está acontecendo lá fora, né? Maravilha. Eu tenho várias perguntas, mas acho que vou deixar para depois, porque a gente está começando já, está do avançar do horário. Eu vou pedir, então, para o Paulo fazer a apresentação dele. Eu achei que era a Carla primeiro, mas não, é o Paulo. Vamos lá. Paulão, contigo, cara. Bom dia para todo mundo. E agradeço a iniciativa dos organizadores do encontro e o convite. E eu vou falar sobre modelos de aprendizado de máquina e algumas contribuições recentes para interpretar os resultados desses modelos. Então, esse gráfico aqui ajuda a organizar o que está acontecendo hoje, né, no mundo de inferência, de aprendizado de máquina. Nesse eixo aqui a gente tem interpretabilidade do modelo e nesse outro aqui poder preditivo. Então, nesse quadrante aqui, a gente tem modelos que eles chamam de caixa branca, né? E nesse modelo, e nesse quadrante aqui, modelos de caixa preta. Então, quando a gente olha, por exemplo, o modelo de regressão linear, né, aquela primeira coisa que a gente aprende em econometria, você tem uma interpretabilidade muito grande, né? Porque você tem um coeficiente associando cada uma das variáveis que a gente chama de explicativas à nossa variável sendo explicada ou prevista. Só que a gente tem pouco poder preditivo, né? O espaço de hipóteses aí da função que o modelo de regressão linear cria para explicar uma função que a gente não conhece, está ali no mundo real, é bastante restrito pelo fato do modelo ser necessariamente linear. E o mundo é bastante não linear, né, como via de regra. Então, você ainda tem aqui modelos de aprendizado de máquina, como árvores particionadas, os modelos generalizados aditivos, né, que você vê que fica no meio do caminho, porque eles têm ainda coeficientes, mas têm elementos não paramétricos, que aumentam o poder preditivo deles, mas diminui bastante a interpretação. Daí, quando a gente entra nesse quadrante, a gente tem um ganho bastante grande de poder preditivo, que aqui você tem uma generalização muito grande, né, do que você pode representar, mas, por outro lado, a gente perde os coeficientes. Então, a gente perde, no final das contas, mesmo fazendo uma boa previsão, a capacidade de dizer quais previsores, né, quais atributos, como a gente chama na literatura de aprendizado de máquinas, são mais responsáveis ou explicam determinados eventos de forma mais importante. No extremo aqui você tem as redes neurais, né, tanto as convolucionais como as recursivas, quanto as profundas. Então, hoje esse é o estado da arte em poder de previsão, mas a rede neural, por si própria, é uma grande caixa preta, né? E aqui você tem os modelos que são os random forests, os gradient boostings, né, que a gente chama de conjuntos de árvores, que também tem um poder preditivo bem maior que os modelos, vamos dizer, paramétricos, mas que tem esse problema de interpretabilidade também. Então, bem recentemente, né, em 2017, ali no laboratório de pesquisa da Microsoft, esses dois autores propuseram esse método que a gente chama de CHAP, né, que busca justamente isso, né, você conseguir pegar um modelo caixa preta e usar um algoritmo em cima dele para tentar interpretar os resultados em termos das contribuições dos atributos que você usou para treinar o modelo. Eu vou
passa intuitivamente aqui, né? A gente tem um monte de equação, mas a intuição é bem mais simples que isso. A inspiração aqui são esses modelos de teoria dos jogos que tentam ver um grupo de pessoas que contribui conjuntamente para fazer uma tarefa, e a questão é o quanto que você remunera cada pessoa depois que a tarefa está completada. Então, esse é um resultado famoso, né, que existe ali desde a década de 50, que chama valor de Shapley, em teoria dos jogos. E a ideia aqui é considerar um jogo como um treinamento de um modelo, a previsão de um modelo, seriam os payoffs, e a coalizão não é entre membros, mas é entre atributos, entre variáveis que você está usando no teu modelo de aprendizado de máquina. Então, a ideia é treinar o modelo diversas vezes, cada vez com um subconjunto dos atributos, e quando você introduz cada um deles separadamente e individualmente, você vê o quanto você ganha de poder de explicativo em cada observação da amostra. E aí você tem essa forma, né, que dá, no fundo, esse coeficiente phi, que é o SHAP, que é a medida da contribuição que a gente tem, e você consegue, com isso, né, fazer esse paralelo entre o modelo de treinamento e o que seria um jogo cooperativo entre as partes. Uma coisa técnica só que eu vou mencionar, que é interessante também pelo lado intuitivo, é que a formulação original do valor de Shapley usa esse tipo de argumento que aparece muito em teoria dos jogos, que é uma ideia de aleatorização, né? Então, como que as pessoas contribuíram para realizar uma tarefa, né? Isso não é muito claro, porque muitas vezes uma pessoa pode fazer grande parte do trabalho, qualquer um que já trabalhou em grupo sabe o que é isso, independente do potencial das pessoas, né? Você pode ter uma arbitrariedade, no fundo, como que cada uma contribuiu em função do momento e da quantidade de trabalho que ela fez para realizar a tarefa completa. Então, a formulação de Shapley usa essa ideia, né, de que as pessoas foram chegando aleatoriamente, de diferentes formas, e, no fundo, o que você tem é como que uma média, né, do que seria o potencial de contribuição de cada uma delas se elas chegassem em diferentes momentos. Isso está por trás de vários resultados fundamentais da teoria dos jogos, tipo o equilíbrio de Nash, e é sempre uma coisa que tem uma interpretação meio intuitiva, mas que, na verdade, é uma necessidade para você formalmente provar que o resultado existe. Só que nesse caso aqui da aplicação, da interpretação dos modelos de aprendizado de máquina, não, né? Então, o modelo que eu vou usar aqui, que é o de gradient boosting, ele é baseado numa aleatorização, né, exemplo do random forest, da maneira como os atributos são considerados em cada etapa do treinamento. Então, faz parte essencial do algoritmo desses modelos a ideia que, no fundo, está por trás de garantir que existe esse resultado, que são os valores de Shapley, que dão as contribuições individuais. Então, a interpretação fica bem mais robusta, né, nesse caso aqui, que é uma boa coisa, né, porque a gente está querendo ganhar justamente intuição sobre modelos que, a princípio, são uma caixa preta. E o meu problema aqui é prever recessões na economia brasileira. Então, eu vou usar um modelo que é um modelo de gradient boosting, que é um desses que desempenham muito bem, e, em particular, eu vou usar um modelo com o algoritmo da implementação do Light GBM, né? E, no final das contas, você tem uma coisa que parece com essa aqui, né? Se é um problema de classificação, então você tem uma probabilidade de um evento acontecer ou não na tua amostra. No meu caso, é a probabilidade de uma recessão acontecer ou não num determinado mês na economia brasileira. Esse primeiro termo aqui é uma probabilidade incondicional, ou seja, se eu simplesmente pego o número de períodos
que tem na tua amostra e ver quantos deles a economia estava em recessão ou não. Essa razão é a probabilidade incondicional, que é o ponto de partida para o algoritmo. Cada um desses atributos vai deslocar a probabilidade incondicional em alguma direção, pode ser no sentido de aumentar a probabilidade ou diminuir, dependendo da contribuição daquele atributo, tanto em termos de magnitude, quanto em termos de direção. Então, se a gente sai de uma probabilidade zero, né, tem aqui um intercepto que dá uma probabilidade incondicional, e daí vamos considerar um primeiro atributo x1, vamos dizer, ele aumenta essa probabilidade nesse montante aqui, um atributo x2 a partir daí aumenta ainda mais até aqui, um terceiro atributo aumenta ainda mais, e finalmente vamos dizer que você tem um quarto atributo que diminui a probabilidade na direção e na intensidade dessa seta vermelha. O resultado final previsto pelo modelo é o saldo líquido de todas essas contribuições. Então você vai prever a ocorrência da recessão com maior ou menor probabilidade, dependendo do saldo líquido do que é a contribuição de cada um dos indivíduos, dos atributos, né, que você usou para treinar o modelo. Então, esse é o algoritmo, como eu mencionei, né, algoritmo que é bem popular, porque ele funciona muito bem para uma série de problemas, não só de classificação, quanto de regressão. E muita gente conhece a versão da implementação do XGBoost, e eu estou usando uma série de motivos aqui que estourariam o tempo, mas eu acho que nesse caso tem vantagem usar a implementação do LightGBM. Mas a única diferença é, na prática, o otimizador que está minimizando a função custo usando o gradiente da função perda, né? Mas o algoritmo em si, a ideia do modelo é a mesma. Então, quais são os atributos, né? Teve aí um processo que a gente chama de feature selection, e eu usei um algoritmo chamado Boruta para literalmente considerar dezenas de séries disponíveis para a economia brasileira com frequência mensal no período da amostra que eu vou mostrar para vocês, e essas foram as selecionadas, né? Então, quem está aqui desde da fala do Emerson, viu a preocupação dele prever produção industrial, né? E ele começou até dizendo que, mesmo que a parcela da produção industrial no PIB seja pequena e cada vez menor na economia brasileira, a correlação desse indicador com o ciclo econômico é bastante grande, né? E, de fato, de maneira totalmente automática aqui, o algoritmo selecionou tanto produção industrial geral como produção aberta pela categoria de bens de capital, né? Depois você tem renda, você tem as pesquisas que a gente faz aqui no Ibre, né? Entrou a pesquisa de confiança da indústria. Dos dados da Funsex, a gente usou quantum de exportações, também da Funsex, termos de troca. O Ibovespa é uma variável que tem muita informação, né, que mede expectativas do mercado, acabou sendo selecionada também. Tem consumo de energia elétrica, uma proxy bastante popular para nível de atividade, então aqui a gente pegou os dados da ANEEL, e tem um que acabou ficando escondido aqui embaixo, mas é um velho conhecido aí de todo mundo que prevê nível de atividade, que é expedição de papelão ondulado, né, que ainda é a matéria-prima de um grande número de embalagens, né, para justamente balizar o que está sendo o nível de atividade em termos de produção e comercialização de vários bens. Então, de dezenas e dezenas realmente de séries, a gente selecionou essas menos que 10, né? E, no final das contas, esse aqui é o resultado do modelo treinado. Então, cada uma dessas
zonas sombreadas aí é um período de recessão da economia brasileira, tal como datado pelo CODAS. E a linha azul são as probabilidades previstas pelo modelo para você ter uma recessão. Então, importante dizer que o modelo foi treinado independente de qualquer consideração do próprio CODAS, né? Ele simplesmente usou os períodos datados como recessões, como a variável de resposta, e usou todos aqueles atributos para justamente tentar prever as variáveis de resposta. Então, se a gente pegar 50% aqui de probabilidade prevista, né, como o limiar para dizer que a gente tem uma recessão ou não, visualmente dá para ver que o modelo desempenha bastante bem, né? Assim, ao longo das recessões, a probabilidade está quase sempre superior a 50% e fora delas está quase sempre inferior a 50%. E você tem períodos aqui, né? Por exemplo, aparece greve dos caminhoneiros, depois aparece alguns episódios que a gente consegue relacionar com o que aconteceu na economia brasileira, onde você tem aumentos da probabilidade de recessão, mas que, na verdade, acabam não passando os 50%. E, do outro lado, dentro dos períodos de recessão, também você tem quedas, né? Por exemplo, aqui, nessa recessão que foi curta, recessão ali da grande crise financeira mundial, né? Tem um período que a probabilidade cai para zero, e esse aqui seria um falso positivo na linguagem de aprendizado de máquina. Mas, no final das contas, entre falsos positivos e falsos negativos, o modelo tunado para os hiperparâmetros e com toda a estratégia de validação cruzada que é necessária para fazer isso, acaba tendo esse desempenho que eu considero bastante bom. Aqui dá para ver isso visualmente e aqui dá para ver pelas métricas, né, tradicionais de classificação. Então, se a gente pegar a métrica de acuracidade, que meio representa tudo isso, a gente tem 96%, ou seja, só em 4% dos meses da amostra o modelo estaria dando um falso positivo ou falso negativo. E em termos aqui das medidas de precision recall, né, que daí vão enfatizar um ou outro, elas também estão robustamente acima de 90%, o que mostra que o modelo é confiável. Mas aí vem a história do que eu estava falando antes, né? Eu tenho um modelo que prevê bastante bem, mas eu queria usar os atributos do modelo para entender melhor o que acontece em cada período de recessão e expansão. Então, o primeiro gráfico que a gente vê aqui é o que a gente chama de importância global, né, de cada um dos atributos que a gente considerou. Então, se você está para a direita do zero, você está olhando um atributo que aumenta a probabilidade de uma recessão, e se a gente está para a esquerda, que diminui a probabilidade da recessão. E a magnitude de cada um desses pontos dá a importância daquele atributo. A cor de cada um desses pontinhos, né? Primeiro, cada um desses pontinhos é um mês que a gente tem na amostra. E a cor desse pontinho, você vê que à direita aqui tem uma escala mostrando se o valor do atributo é maior ou menor. Então, o que a gente está olhando, por exemplo, no atributo que se mostrou mais importante individualmente, que são as expectativas, né, da sondagem industrial, dos empresários do setor da indústria, se o valor dessa variável é baixo, né, a gente tem aqui os pontinhos azuis, a probabilidade de recessão é alta. E assim você vai interpretando todos os atributos do teu modelo em termos das contribuições. Mas aí, o interessante é que você pode olhar, né, qual que é cada ponto da amostra e olhar a contribuição do CHAP, né, do valor de Shapley para o atributo, tal como previsto pelo modelo, para cada um desses pontos. Então, esse aqui é um período
da amostra onde você não tem recessão. Eu peguei um qualquer só para exemplo, e basicamente, né, você vê que a função final prevista pelo modelo dá zero. Eu estou prevendo probabilidade zero, quer dizer, se é qualquer um desses períodos que eu estou aqui prevendo uma probabilidade zero, né? E aqui você está vendo qual que é a contribuição individual de cada um dos atributos para que essa probabilidade seja zero. E então dá para ver, né, que aqui as expectativas da indústria estavam bastante favoráveis e elas diminuíram fortemente, né, a probabilidade de recessão, junto com renda do trabalho, com quantum de exportações. Nesse período específico, por exemplo, o indicador de produção de bens de capital contribuiu positivamente, mas, que nem eu falei lá naquele diagrama de cima, a gente está olhando o saldo líquido, né? Então, o saldo líquido, somando todas essas contribuições, levou a previsão da probabilidade para zero. O que tem a seguir são as histórias daquelas recessões que estão no período que a gente viu. Então, essa recessão que começa ali em outubro de 99. E grande responsável aqui é as expectativas dos empresários da indústria, né? Então, ele sai aqui da probabilidade incondicional e aumenta fortemente, né, a probabilidade final prevista no sentido de recessão. Tem algumas variáveis, né, alguns dos atributos andando na direção contrária, mas o saldo líquido claramente é favorável à ocorrência do evento de recessão. Então, assim, a recessão que começa ali em 99, desculpa, 97, né? Lembra que essa recessão com a crise da Rússia, né, com o default do México, ela foi captada muito rapidamente ali pela expectativa dos empresários da indústria. E essa é a saída da recessão, em março de 99, né? Então, de novo, dá para ver quais os atributos que levaram naquele período a probabilidade prevista para zero e qual que é o saldo líquido entre cada um deles. Então, eu tenho aqui, depois, quem se interessar, eu tenho um paper, né, contando toda essa história, mas eu tenho a descrição do que acontece em cada uma das recessões. Então, essa é a recessão dos dot-coms, né? E eu não tenho para falar de cada uma delas individualmente, mas no tempo que me resta eu queria enfatizar a importância e a utilidade desse tipo de análise. Em primeiro lugar, né, cada recessão tem uma história potencialmente diferente. Então, você vê que ali na recessão que começou em 97, o grande responsável por fazer o modelo prever a recessão naquele período, lá outubro de 97, é a sondagem da indústria. Nessa que começa aqui em dezembro de 2000, não, é o quantum das exportações. Então, uma crise externa, né, que chega aqui, isso reduz bastante a demanda por bens exportados do Brasil. Você vê que o mercado aqui de ações pega esse sinal fortemente, também contribui para o aumento da recessão, e você tem essa probabilidade indo para um, aí justamente no período onde a recessão começa. Esse é o fim da recessão, e de novo as interpretações são todas idênticas, né? E eu só vou passando rapidamente para mostrar que muda a história, né, em cada uma das recessões, tanto na entrada quanto na saída. E essa aqui é aquela recessão que o Emerson mostrou, inclusive, né, a recessão do fim do governo Dilma, que começou ali em 2014. Então, você vê que, de novo, a sondagem da indústria dessa vez aparece de forma forte. Esse é o final da recessão, e essa é a última recessão que começou ali com o Covid, né, e que, a princípio, a gente ainda não tem elementos para dizer se terminou ou não. A recuperação que a gente tem até agora é bastante desigual, é bastante heterogênea, né? Bom, eu vou usar um minuto que me resta, né, só para enfatizar o seguinte ponto.
Os resultados aqui já dão, né, alguma luz em termos do que são as previsões de caixa preta do modelo, que prevê muito bem, mas que é difícil de explicar. Porém, eles não são uma explicação causal, né? Tem bastante trabalho sendo feito e ainda a ser feito na literatura para relacionar comportamento de indicadores como os que a gente está vendo aqui, de contribuição de atributos para a previsão dos modelos, com efetivamente uma explicação causal. Agora, esse é um passo intermediário bastante importante, né? Porque ele joga luz nos atributos onde a gente tem o potencial justamente de combinar algum tipo de modelo estrutural, comportamental, que se preste a uma interpretação causal e, portanto, aí fechar o ciclo dos modelos de aprendizado de máquina. Então, esse barulho que vocês estão ouvindo é o meu despertador tocando e acabei minha apresentação em cima da marca, né? Fico aí à disposição para quaisquer dúvidas que vocês tenham. Maravilha, Paulão. Perfeito. Melhor gestão de tempo eu não conheço. Funcionou bastante bem. A gente não tem nenhuma pergunta no chat, então eu, a menos que alguém aqui do painel queira fazer uma pergunta, aí é só abrir e fazer. Imagino que o Emerson deve estar com algumas coisas na cabeça. Eu pelo menos tenho aqui algumas e eu achei essa última esse último ponto perfeito, né? O ponto da causalidade, né? Quando a gente olha a Shapley Value, a gente está fazendo basicamente olhando como é que está afetando o poder preditivo, né? Então a gente olha é quase que como se fosse uma medida de poder preditivo parcial, né? Com quanto que aquela variável está ajudando no poder preditivo, mas a gente não tem uma medida, por exemplo, de elasticidade ou alguma medida que tenha algum tipo de conotação mais causal, né? Então, mesmo dentro dessa nova linha de aprendizado por máquina que está tentando ser menos black box, mais interpretável, causalidade ainda está longe, né? O que você acha, Paulo? De fato, está longe, né? Mas que nem eu falei, eu vejo esse tipo de resultado aqui como um passo intermediário necessário, né? De novo, você vê que está muito longe mesmo, porque você diria assim, olha, então, como é que a gente evita uma recessão? Vamos melhorar a expectativa dos empresários, né? Não é uma interpretação que em si nem faz sentido, né? Agora, quando a gente tiver realmente um modelo estrutural, aí a gente vai ter por trás da expectativa dos empresários quais são, de fato, os fundamentos, né, que estão fazendo a expectativa dos caras piorar. Então, aí a gente vai olhar dentro desse modelo um conjunto mais amplo de variáveis que, se não está pré-selecionado para prever muito bem, por outro lado, vai estar ligado ali, né, estruturalmente com esse tipo de coisa. Então, ontem o Copom aumentou aí a taxa de juros em 1%, né, e hoje no jornal já tem um monte de empresário reclamando, certamente a sondagem da indústria vai captar parte desse sentimento na próxima leitura, né? Ainda mais porque o Copom já avisou que vem mais pela frente. Então, aí sim você teria uma explicação causal. E, no final das contas, você chegaria num ponto que a gente gostaria de você falar, olha, o Copom aumentou em 1% a taxa de juros porque ele tem aí que cumprir uma meta de inflação. Por outro lado, quanto que isso muda a probabilidade de a gente gerar uma recessão em algum dos períodos à frente? Então, tem muito trabalho a ser feito, né? Mas, de novo, o que eu falei, o que a gente tem aqui é um passo intermediário para aprender aonde olhar, né? E, de novo, se você fizer previsões aí em tempo real, tipo nowcasting, como o Emerson está fazendo, não do nível de produção, mas de recessão, a gente vai aprender a prestar atenção, né? Você fala, olha, a probabilidade está subindo por conta dessa variável aqui e muito. Provavelmente isso indica que tem uma recessão à frente. Se a gente tiver um período de expansão,
é um early warning, né, como a gente gosta de dizer em modelos de previsão, que é uma informação importante. Emerson, antes de você fazer a pergunta que você está com o cara que vai fazer, deixa eu só avisar aqui que o Rogério escreveu aqui no Slido, gostaria de parabenizar o professor, não foi uma palestra, foi um show sensacional. Sempre bom ouvir esses elogios. Fala, Obrigado. Emerson. Perguntinha Não, só rápida, foi. Emerson. É só complementar o ponto do Paulo, mas eu acho que assim, a gente fica muito ansioso em achar causalidade, mas se a gente achar algo que antecipe a recessão, já é uma informação formidável. Eu acho que tem que separar um pouco se o objetivo é a previsão ou se o objetivo é um modelo estrutural. Então, se o modelo está sendo capaz de antecipar uma recessão, eu acho que isso já dá para soltar o rojão e sair comemorando, que isso já é uma informação valiosíssima. É só esse ponto aí. Com certeza. Perfeito. Então vamos passar para nossa última apresentação. Vamos fechar com chave de ouro, com a professora Carla Marcolin, que vai falar um pouquinho sobre PLN, né, em português, seria assim? É, PLN no governo. Carla, está contigo. Obrigada, pessoal. Bom dia aí para todo mundo. Vocês já devem estar vendo a minha tela. E eu vim para a gente conversar um pouquinho sobre NLP aí, né? Que é o processamento de linguagem natural no governo. O que que é interessante sempre da gente falar dessas técnicas dentro do governo? É a grande necessidade que a gente tem. Porque o governo, por ser sempre num cenário de orçamento decrescente, crise econômica, como a gente acabou de ver de diferentes formas, e ainda um cenário de baixa expectativa de aquisição de recursos humanos e todo um elemento específico para conseguir novos talentos, tem uma necessidade muito grande de tarefas analíticas. E aí eu queria conversar um pouquinho com vocês. Eu trabalho com NLP há algum tempo já, desde o doutorado, e mais recentemente eu venho me aproximando de alguns órgãos do governo para projetos pequenos e específicos com dados em texto. E é interessante a gente ver, apesar dos projetos por vezes parecerem ser voltados a um pequeno órgão ou voltados a um departamento em algum local, o impacto que isso pode ter em qualidade, em prestação de serviço. E por que que é interessante ver isso? Quando a gente fala de governo, a gente está falando especificamente dessas três áreas, né? São as funções aí conhecidas da administração pública. Estou falando de regulação, de prestação de serviço e de supervisão. Quando estou falando de regulação, tem muito da parte da elaboração de leis, da parte legal mesmo, e da elaboração de políticas públicas, especialmente a avaliação e compreender a efetividade dessas políticas públicas. Na parte de prestação de serviços, o grande desafio que a gente tem hoje no Brasil é a capilaridade dessa prestação de serviços e da gestão dessa prestação. Então, agorinha, né, estamos todos aqui, cada um nas suas casas, porque estamos no momento de quarentena, e a gente tem toda essa estrutura de saúde que está capilarizada para os municípios. E que por vezes não tem assim uma grande estrutura de gestão e precisam de elementos de dados para conseguir tomar melhores decisões. Quando a gente fala de educação, quando a gente fala de segurança, é a mesma coisa. E por fim, uma das que é talvez a mais conhecida função da administração pública e que aplica muito bem a ciência de dados é a parte de supervisão. Então, a gente tem aí desde o escândalo para quebrar o WhatsApp, conseguir os dados, até como a gente consegue, avaliando documentos, melhorar as investigações. A gente tem texto em tudo isso. E por isso que é bacana a gente tentar aproximar essas técnicas e ver como talvez elas podem ajudar com alguns desafios bem específicos da área de governo. É claro que olhar para dados e analisar dados não é algo novo. Isso já é feito há um bom tempo. A Escola Nacional de Administração Pública lançou recentemente, por exemplo, o Guia Brasileiro de Análise de Dados. E é bacana até conectando, sem querer, porque eu não sabia, com o tema aí da causalidade, que acabou aparecendo no final da última fala do professor Paulo, tem todo um capítulo dedicado à análise de causalidade dentro do governo, que é uma coisa muito sensível, porque isso pode indicar tomada de decisão. E além disso, tem outros elementos também dentro desse guia voltados para certas áreas do governo, o que é bacana, porque é uma forma da gente olhar para as técnicas não
pelo grupo de técnicas, mas sim por onde elas podem ser aplicadas. Carla, só para dar uma ideia, tanto o Guilherme Jardim quanto o Leonardo Monastério vão estar hoje mais tarde na mesa redonda, às 6, nesse encontro. Ótimo, ótimo. Olha aí, perfeito. Então já fica aí o gancho para todo mundo continuar com a gente para acompanhar eles. E eu recomendo bastante esse guia, assim, para quem quiser entrar, porque a análise de dados públicos é um pouco diferente, porque a condução é diferente, a finalidade é diferente, e às vezes as técnicas que a gente consegue aplicar também são diferentes. E eu gosto muito que esse guia começa com uma frase que todo mundo que trabalha com ciência de dados sabe que os dados não são dados, né? Eles não estão prontos, eles não são perfeitos, eles não caem do céu. E o interessante é que, num cenário em que a gente está hoje de crescimento de dados em texto, a gente tem um elemento um pouco paradoxal ao relacionar isso quando a gente fala sobre os dados estruturados, que é o fato de que os dados de texto, eles estão, sim, prontos para a compreensão humana, mas não em volume. Contudo, esse volume precisa ser transformado para a compreensão da máquina. E é exatamente esse gancho que é onde a gente entra com o NLP, né? NLP serve para isso. NLP, Natural Language Processing, processamento de linguagem natural, não é PNL, não é, né, programação neurolinguística, por favor, não confundam, não tem nada a ver, tem muita gente que vem me falando sobre isso, e que vocês também vão encontrar com o nome de Text Mining, Text Analysis, Text Data Mining, diferentes nomes por aí na literatura. Mas o que a gente quer fazer basicamente aqui é pegar os dados em texto, identificar um padrão para conseguir estruturar e poder aplicar uma análise quantitativa, porque a gente está falando de volume, a gente está falando de muito volume, e muito volume com uma necessidade de processamento muito difícil, porque são vetores muito grandes. Então, por mais que a gente tenha um avanço computacional, o texto ainda tem um limite dentro do seu volume, e vários desafios aí que, né, aparecem quando a gente trabalha com esse formato de dados. Mas antes um pouco da gente falar de algumas coisas que já acontecem no governo, para depois a gente apresentar uns desafios, é interessante talvez separar o que, que tem dentro de NLP. Porque isso é uma coisa que eu enfrento bastante desde que eu comecei a trabalhar com essa área. Eu trabalho com NLP. Ah, então faz tudo, né? O que está aqui dentro. E não é exatamente assim, né? Tem um mundo de coisas acontecendo. A gente tem tarefas que são mais técnicas e tarefas que são mais analíticas. Quando a gente fala de tarefas mais técnicas, tem, por exemplo, a parte de N-grams, que é avaliar as palavras que ficam numa mesma janela dentro de um conjunto de texto. O reconhecimento de voz, né? E a Siri e a Alexa tá aí para mostrar bem como o NLP já está bem avançado nesse sentido. A parte de stemming, que é a remoção dos radicais das palavras, análise de ontologias, o POS tagging, né, o part of speech tagging, que é a gente conseguir taguear e marcar as classes gramaticais das palavras. Mas quando a gente fala de análise dos dados públicos e principalmente análises para tomada de decisão governamental, a gente está falando de tarefas que eu chamo de mais analíticas, que são tarefas aí voltadas para classificação e clusterização, agrupamento do conjunto de textos, uma análise de sentimentos, também chamado de análise de opinião, a parte de tradução e o topic modeling, que a gente vai falar mais um pouquinho mais em detalhe mais na frente, que é como a gente extrair um conjunto de tópicos de um conjunto de documentos. Bom, eu falava para vocês que já existem muitas iniciativas relacionando a NLP dentro do governo. As principais, as mais numerosas, são aquelas voltadas aos chatbots. Os bots que todos nós conhecemos, hoje todos nós interagimos algumas vezes já com algum chatbot, com mais ou menos raiva, gostando mais ou gostando menos, mas a gente já conhece essas ferramentas bastante. E dentro da área pública, os chatbots são muito utilizados porque eles são quase que no limite não NLP, no sentido de serem muito estruturados e serem muito relacionados com a área de question answering, com a área da onde nasceu o NLP, que é information retrieval, é a recuperação da informação, é de onde nascem muitas técnicas de NLP. Mas não por isso eles são menos importantes, não por serem simplistas. Eles ajudam muito a conseguir capturar um grande volume de perguntas aí da população e a resolver essas dúvidas num cenário que a gente já falou, que é de baixo orçamento e de baixo volume de recurso humano. A Maia é um desses exemplos, que é a Minha Amiga Inteligência Artificial, é uma iniciativa do Ministério Público de São Paulo, e a ideia é ter um bot para poder conversar de uma forma um pouco mais descontraída e mais leve
com mulheres sobre possibilidades de relacionamentos abusivos, ou se pode estar havendo algum abuso ali naquele relacionamento, tanto físico quanto psicológico. Um outro exemplo mais recente é um plantão coronavírus. Esse especialmente é do governo do Ceará, mas tem muitos governos estaduais que implantaram os bots também para responder dúvidas sobre o corona. Para que as pessoas possam perguntar quais são os sintomas, o que está acontecendo, eu tomei duas doses, o que eu faço, não tomei duas doses, onde eu encontro as coisas. Então, enfim, são dúvidas mais estruturadas e que ajudam bastante e tudo baseado em texto. Agora, certamente, a iniciativa aí de maior proeminência e de grande sucesso no governo, que envolve um grande volume de dados em texto, é a Alice e todo o ecossistema da Alice do TCU. A Alice, a Sofia, a Mônica, a Ágata, e eu gosto muito que temos os nomes femininos aí nas inteligências artificiais, elas são robôs que ajudam a monitorar licitações. E o que que eu gosto, fiz questão de trazer essa parte assim, um pouco mais esquete, né, que a mídia traz, os robôs que caçam irregularidades, porque eu acho que isso é super importante quando a gente fala de iniciativas de tecnologia no governo. É mídia, é propaganda, é chamar atenção e é conseguir mostrar para a população que vale a pena a gente investir nessas coisas, porque o benefício é muito grande e imediato, sem um aumento de quadro de pessoal, mas é claro, com o investimento em tecnologia e também tempo para essas pessoas se capacitarem. A gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho. Bom, e o que faz a Alice, então, que é a grande estrela do TCU hoje quando a gente fala em NLP? A Alice é um acrônimo que significa análise de licitações e editais, e a ideia da Alice é conseguir fiscalizar não só entes públicos, ou seja, quem está colocando o edital no ar, se esse edital tem alguma irregularidade, tanto irregularidade sem querer quanto por querer, né? A gente tem os dois tipos de irregularidade, intencional e não intencional, como também a gente conseguir fiscalizar a sociedade civil, as empresas que estão participando desse tipo de licitação. E claro que tudo isso é possível, porque há não só o TCU, também em parceria com a CGU, né, a Controladoria Geral da União também trabalha muito nessa iniciativa, eles têm já uma base de dados toda formada em relação às principais irregularidades que acontecem. Só que agora, no volume, é possível cruzar tudo isso. E como que funciona a Alice? Brevemente, é um algoritmo que acessa principalmente o Comprasnet, que é o portal do governo onde tem todos os editais. Ao fazer o download desses editais, já consegue buscar expressões regulares, os editais também são estruturados, é algo que facilita, né? Quem já trabalhou aí com alguns PDFs e análise de texto sabe o desafio que é a gente conseguir encontrar os locais da informação. Mas então, depois desse download, vai ter essa separação e classificação temática e uma análise textual. E a gente tem NLP especialmente nessa parte de separação e classificação e nessa parte de análise textual. Porque o que acontece ali? Essa separação é feita a partir do conhecimento dos próprios auditores em relação a elementos que se devem ter cuidados. Tem um classificador de texto. E essa análise também vai olhar de forma clusterizada para esses problemas que foram identificados e vai disparar e-mails. E aí, a partir desses e-mails, vai vir a ação humana, a nobre ação humana da tarefa analítica de procurar entender se isso realmente é uma irregularidade, foi um erro do software, além dele se retroalimentar. Então, conseguir dizer, bom, isso aqui aconteceu de forma certa ou de forma errada. E agorinha, por exemplo, quando a gente está vivendo Covid, o fato de conseguir olhar para os dados em texto que tem uma granularidade, uma especificidade e permite olhar para outras dimensões dentre as informações que o governo precisa lidar, o bacana é que dentro do Covid permite essa instantaneidade. Então, a gente tem ali a fiscalização em relação a compras relacionadas com Covid, depois de um estudo de caso em relação aos principais fornecedores, o que deu muita agilidade para os possíveis ilícitos. Porque, sim, né? Quando acontece uma crise em qualquer setor, esse setor normalmente recebe muito dinheiro do governo. E ao receber muito dinheiro do governo, ocorre também muita oportunidade de ilícito. É natural, e já é esperado. Por isso que o TCU já consegue se preparar e se antecipar e olhar para isso, não esperando que tudo aconteça e que os órgãos prestem contas e que as coisas aconteçam depois, mas durante, enquanto isso está acontecendo. E isso sim é graças à implementação aí da tecnologia.
E hoje, então, eles já conseguiram pegar alguns milhões de reais, já conseguiram evitar aí em ilícito. E um último estudo que eu queria mostrar para vocês é um que eu estou pessoalmente envolvida, em que a gente está trabalhando com um projeto lá na Federal de Uberlândia, que é a universidade onde eu trabalho, junto com o Fundo Nacional de Educação. E, assim, é muito interessante porque o Fundo Nacional de Educação possui uma série de linhas de financiamento para as escolas, e eles promovem muitos webinars e muitos encontros com esses gestores para falar sobre essas linhas de financiamento, como elas funcionam. E ao final desses webinars, as pessoas têm chance de mandar perguntas. Mas são milhares de pessoas participando. Muito poucas têm as suas perguntas respondidas. E aí eu quero convidar vocês a fazer um exercício junto comigo de vocês se colocarem no Brasil como gestor de uma escola pública municipal. Esse cara lida com um desafio social da sua realidade, com um desafio de recurso humano, e para ele conseguir financiamento para resolver todas essas coisas regionalmente, ele precisa passar por uma série de burocracias. Ele tem muitas dúvidas, e muitas dessas dúvidas não são respondidas. E aí, no meio de tudo isso, a nossa equipe lançou: por que a gente não pega essas dúvidas e vamos rodar algumas análises simples para a gente ver, afinal de contas, o que, que eles estão querendo saber, o que está tendo de problema, por que, que eles não estão conseguindo nem pedir esse financiamento e o dinheiro acaba não indo para as escolas. A gente fez uma análise simplíssima de N-grams, a gente usou B-grams, eu também usei 3-grams, a gente aplicou outras, mas enfim. E a gente descobriu que grande parte dos problemas deles era sobre prestação de conta e atualização cadastral. E o que, que a gente fez com isso ao descobrir? A gente pegou, classificou as perguntas que eram sobre isso, encaminhou uma resposta padrão passo a passo automática. E a gente conseguiu responder mais de 40 mil gestores ao longo do Brasil com isso. Adicionalmente, a gente ainda pegou e tirou essas dúvidas aí, então a gente tirou esse conjunto de palavras que falavam desses problemas e a gente olhou de novo para ver o que tinha por baixo, né, desses grandes problemas, porque texto é pareto, né, e problemas também são pareto, 80-20. Então, o que tem por baixo dessa camada que a gente não está vendo? E aí a gente viu que tinha muitas dúvidas sobre como receber e utilizar esses recursos também. Então, não só sobre a prestação de contas e atualização do cadastro, mas como é que a gente pode fazer para... Onde a gente pode gastar isso? Porque isso é dinheiro público, não pode ser gasto em qualquer lugar. Depois, na hora de prestar contas, tem que ter ele... esse dinheiro tem que ter a sua destinação na rubrica correta. E aí a gente também conseguiu responder mais alguns milhares de gestores que estavam com essa dúvida específica. E o que é bacana em tudo isso e poder participar disso? É a gente ver que com técnica simples e com conhecimento, principalmente da melhor técnica para aquele tipo de base de dados e para o problema enfrentado, a gente consegue resolver os gestores da ponta. E que, por vezes, são os gestores que são os mais desassistidos e que são os que têm menos condição de ter a formação específica e de chegar nessas informações e de chegar nas condições de entender tudo que eles podem fazer, todos os recursos, entender toda a estrutura do governo, não é muito fácil. Agora, é claro, né? A gente pode usar essas técnicas, mas a gente ainda tem muitos desafios nesse ecossistema público. E aí eu destaquei quatro para a gente falar um pouquinho juntos aqui. A falta de continuidade das iniciativas, o volume sem padronização, a LGPD e a formação específica. Quando a gente fala de falta de continuidade de iniciativas, a gente está falando que muitas vezes a questão política acaba infelizmente se sobrepondo ao desenvolvimento técnico. Isso é natural, é esperado, acontece. A mudança política desestabiliza as estruturas dentro do governo. Além disso, a gente tem uma integração muito baixa entre as instituições. Tem ótimas iniciativas ocorrendo em uma instituição, em um órgão, e que por vezes a gente não consegue transpor para outro. E quando eu estou mencionando para vocês volume sem padronização, eu estou mencionando que texto depende muito de volume, né? Então, a gente conseguir aplicar técnicas mais avançadas, a gente depende de ter um grande volume de dados. A gente tem, mas eles têm uma organização muito precária. Muito precária. Para vocês terem noção, a primeira vez que eu peguei o conjunto de dados de dúvidas que eu apresentei, tinha várias dúvidas que era: não, não tenho nenhuma dúvida. Porque não havia uma pergunta anterior perguntando se a pessoa tinha alguma dúvida ou não. E isso em texto fica muito difícil da gente tratar. Então, assim, são coisas elementares. Mas eu não quero só te falar de problemas, eu quero te falar de possibilidades de solução também.
E uma possibilidade de solução, quando a gente fala da falta de continuidade de iniciativa, são as parcerias público-privadas. Já existe uma maior facilidade, uma legislação, existe até um consenso social sobre essas parcerias público-privadas e há uma relativa, né, imunidade política. Esse benefício é mútuo. E eu acho super importante a gente fomentar e falar que sim, dá para trabalhar junto com iniciativas público-privadas. As universidades, tanto públicas quanto privadas, também podem se emparcerar com os órgãos para poder agir na ponta. Né, onde está precisando, na parte de gestão. E quando a gente fala do volume sem padronização, eu sou sempre a advogada das técnicas não supervisionadas. Eu acho que as técnicas não supervisionadas têm um poder muito grande de resolver essa história de que as bases não são padronizadas, não são organizadas. Eu lamento, dificilmente elas serão organizadas. A gente batalha por essa organização, mas nem sempre a gente vai conseguir isso. E não é por isso que a gente vai deixar de analisar esses dados, ou dizer, ah, não dá para fazer porque não está organizado. E as técnicas não supervisionadas permitem essa abordagem data-driven, nascer dos dados, especialmente topic modeling. Topic modeling, que é uma das técnicas que hoje eu mais trabalho, a gente tem diversas formas de trabalhar hoje com topic modeling, mas basicamente ela vai partir de uma matriz de termos e documentos, vai partir dos próprios dados e vai nos apresentar através de uma decomposição de valores singulares ou através de uma estimativa de distribuição de probabilidades, dependendo da técnica que a gente usa. Vai nos dizer qual é o conjunto de assuntos que tem ali dentro daqueles documentos. Ou seja, vai nos permitir uma pré-estruturação para que a gente possa trabalhar depois com classificadores, a gente vai poder saber melhor quais são os conteúdos, a gente não vai depender do conhecimento de alguém ou depender que os dados estejam previamente classificados. Até mesmo isso vai permitir com que a gente faça tagueamento em dados, e a gente sabe que dados tagueados também são muito raros, caros e difíceis da gente conseguir. E essa animação vai mostrar um pouquinho para vocês do que Topic Modeling faz, que é ao aproximar distribuições de probabilidade parecidas ou valores singulares semelhantes, valores singulares cuja a carga seja semelhante, ele vai permitir com que a gente veja esse agrupamento de assuntos sozinho, a partir dos dados, sem depender do humano. Eu usei bastante essa técnica na tese e a gente trabalhou com comentários do TripAdvisor de hotéis e a gente conseguiu, a partir disso, fazer um mapeamento de quais eram os clusters competitivos dos hotéis a partir do conteúdo dos consumidores. Não a partir de estrelas ou a partir de categorias dos hotéis previamente colocadas, mas sim a partir de categorias externas. Isso aqui pode muito bem ser orientação de política pública, para a gente saber a partir de avaliação, que é muito qualitativa de política pública, para a gente entrar no TripAdvisor e olhar o que falam de museu ou o que falam de pontos turísticos, para a gente fomentar o turismo numa região. A gente pode ir em outras bases de dados que também falam sobre isso e conseguir esses principais tópicos para orientar as ações. Então, tem muitas coisas que a gente pode fazer aqui. E, por fim, eu queria só falar sobre esses dois últimos desafios aí, que é a LGPD e a formação específica, te dizendo que a LGPD hoje tem toda uma carga de responsabilização, tem muita dúvida dentro e fora do governo sobre como isso vai ser implementado, como utilizar, e o desafio sistêmico da formação, dos talentos, né? E esse é um desafio público e privado, dos talentos e das pessoas para trabalharem, especialmente no governo quando a gente fala que a gente tem servidores de carreira e que nem sempre vão ter incentivo para essa complementação da formação quanto a gente vê no setor privado. Para não te deixar só com problema e te dar uma mãozinha na solução, eu também queria te falar que a gente já tem muita base pública, então não é preciso estar dentro do governo ou ter algum temor de LGPD para trabalhar com os dados em texto. E hoje há uma ampliação do treinamento, então as iniciativas que eu mostrei para vocês são alguns exemplos de que já se busca a liberação parcial, os mestrados específicos, a formação in company, as parcerias com as universidades, para conseguir formar servidores que consigam trabalhar com os dados. E aí a gente tem hoje a Escola Nacional de Administração Pública novamente, né? Tem uma especialização voltada especificamente para a ciência de dados e políticas públicas e outras iniciativas como Coding Bootcamp, como várias coisas para especialmente a licença capacitação dos servidores serem voltadas para pessoas que estejam mais orientadas a dados dentro do governo. E aí eu tinha separado aqui um case de por onde a gente pode começar, ou se eu quero trabalhar com isso, onde que eu posso ir, ou me dá uma dica, eu quero ajudar, eu quero fazer. A gente tem o consumidor.gov,
que é um case pronto para quem quiser trabalhar um pouco ou até mesmo usar esses dados para aprender essas técnicas. O consumidor.gov hoje, ele contém todos os dados, todas as reclamações de consumidores. Essas reclamações estão em texto, tem a resposta das pessoas. E por que não um órgão regulador não pode olhar para isso e entender quais são os principais problemas dentro do setor de energia elétrica? Já que a gente falou um pouquinho hoje sobre energia elétrica. E a partir disso, eu consegui atuar em problemas até regionais ou setoriais, já que eu tenho a cidade, eu tenho o estado em onde isso está acontecendo. Um pouquinho das coisas que a gente fez, sei que já estou me aproximando do final, então, para também manter o nosso cronograma aí do evento, um pouquinho das coisas que a gente já fez no grupo de pesquisa, já olhamos discurso de político com o NLP, foi incrível as coisas que a gente descobriu, olhamos especificamente aqueles acalorados discursos lá durante a votação do impeachment. A gente também trabalhou recentemente com a parte de notas explicativas e análise de risco, para ver se havia uma comunicação efetiva do risco a partir dessas notas explicativas. E eu deixei aqui separado para vocês duas referências da literatura que eu acho muito boas para entender um panorama de onde a gente pode ir com dados dentro do governo e direcionamento de pesquisas também dentro desse setor. Muito obrigada, eu fico à vontade, à disposição de vocês, e pode me escrever aí para falar sobre esse assunto que eu gosto bastante. Obrigado, Carla. Eu vou aproveitar então a deixa, já que você falou sobre política pública, fez aí toda a propaganda do ENAP, e legal que a gente vai ter o Leonardo Monastério hoje, o Guilherme Jardim, falando um pouquinho sobre o trabalho que eles vêm desenvolvendo, assim como o Ricardo Darres, que hoje está na PUC, vai falar sobre o base de dados, basedosdados.org, que basicamente agrega todos e limpa já, pré-processa todos esses dados aí de públicos, né, sobre as políticas do governo, sobre o governo e coisas do gênero. E eu queria voltar ao ponto da causalidade, que eu acho que causalidade é uma coisa muito importante, é tocada lá no livro no Guia Brasileiro de Análise de Dados, né, acho que é o primeiro capítulo, se não me engano, né, do Guilherme isso, Jardim. Abertura. E como é que a gente consegue, como é que a gente poderia conseguir, como é que a gente poderia combinar o PLN, né, em português? Eu nunca tinha pensado em neurolinguística, né? Para mim, PLN era simplesmente, né, processamento de linguagem natural e causalidade. Existe já uma resposta para essa pergunta? Como é que está se desenvolvendo a literatura? A gente tem muito a aproximação de técnicas de análise de texto com séries temporais. Eu acho que é um ponto que isso está sendo mais desenvolvido. E a ideia de aproximar um pouco essa estrutura de olhar para os dados em texto como vetores, com as séries temporais, como distribuição, é para ajudar a reforçar ou a refutar determinadas hipóteses de causalidade. Diretamente só com texto, eu não tenho visto. Assim, é uma área em aberto. Tem muitas pessoas que falam, olha, mas o texto, ele tem ali uma natureza semântica, ele tem uma explicação natural, só que a transformação matemática disso é muito difícil. Então, recentemente, por exemplo, eu estava lendo um trabalho que tentava fazer um pouco dessa aproximação, dizer que é possível a gente usar texto para se aproximar de explicações causais a partir de lógicas fuzzy, entendendo que dentro da lógica fuzzy e da natureza do dado em texto, a gente teria aí essa subjetividade, de certa forma, capturada para conseguir fazer uma análise quantitativa. Então, é esse panorama assim, que eu enxergo, alguns caminhos para continuar isso. A única coisa que eu me lembro assim, é o Luca Cavallo Sforza, tinha uns artigos já tem há muito tempo, né, que ele começou a trabalhar com o filho dele era linguista, e ele geneticista, e foram trabalhar migração das populações, né, nos tempos antigos, e olhando basicamente para a língua, como é que a língua ia sendo influenciada à medida que as pessoas iam entrando, ia ter invasão genética, né, algum tipo de invasão genética de algum gene diferente, e assim fazia um mapa de migração. Era uma coisa fantástica, óbvio que tem um pouquinho a ver com causalidade, mas não tanto.
de qualquer forma. Tem uma pergunta aqui do Rogério, perguntou: parabéns pela apresentação, foi show. Como você tem enfrentado o desafio de trabalhar com NLP em um contexto onde os grandes modelos não funcionam em português? Olha, chorando. Não, tô brincando. A gente enfrenta esse desafio, primeiro, com uma força muito grande, um esforço muito grande de pré-processamento. Pré-processamento para modelo em português é tudo. E quando eu falo pré-processamento, não é só a remoção de stop words e stemming, é mergulhar nos dados, é entender, é ler um pedaço dos dados, saber o que está acontecendo ali, para depois poder capturar as principais expressões e até mesmo indicar e ponderar essas principais expressões para os modelos. Mas um alívio que a gente teve aí, especialmente nos últimos 2 anos, foi o BERT. Né? Então, o modelo do Google, ele realmente quebrou fronteiras, e apesar de a gente já tem o BERT treinado aí para português, e apesar de não ser tão bom quanto o treinamento em inglês, ele lida muito bem com sujeira nos dados. Ele consegue lidar muito bem com... ele diminui muito o nosso esforço de pré-processamento. Então, essas duas coisas, se esforçar em pré-processamento e esses novos modelos, também tem ajudado bastante. Agora, é claro, a gente quer aprender a técnica, quer estudar, quer se especializar, saber mais, não começa com os dados em português. Não vai dar certo. Começa com os dados em inglês, que é melhor. Se eu não me engano, é que o time do Geraldo Chechel, lá na UFRJ, na computação da UFRJ, tem uma série de programas para lidar com sujeiras em português, que auxiliam bastante, inclusive o Bert. E uma última pergunta aqui do chat, tem pergunta de Natal Júnior. Parabéns pela apresentação, professora Carla. Como tem evoluído o tratamento de abreviações e informalidades no textos? Já antecipo que tem lá nos programas também do Geraldo Chechel, também olha para abreviação e informalidades, especialmente olhando para Twitter e Facebook. Exatamente. É isso aí, Marcelo. Não, mas era bem o que eu ia responder, assim, eu te agradeço. Hoje a gente tem esse conhecimento já muito bem mapeado, né? É claro que, eventualmente, tem uma abreviação ou outra que surge na internet e que os jovens, né, para o desespero de quem trabalha com NLP, surgem com uma nova expressão e a gente tem que correr atrás para mapear. Mas, normalmente, esse tipo de expressão a gente já sabe a priori na nossa base, né? Essa expressão nova. E as expressões, normalmente, já estão mapeadas porque a gente tem um grande volume de dados em texto e em português de redes sociais. Então, os pacotes mesmo já têm lidado com isso. Mas a dica é sempre, de novo, eu lamento, é difícil, mas é pré-processamento. O pré-processamento vai resolver muita coisa. Tem que investir tempo, 80%, 90% do tempo, em limpar a base, em conhecer a base, em conhecer essas abreviações. Não tem um caminho mais curto aí, né? Isso. E aí, claro, o volume dessas informalidades, a aproximação, a gente pode usar aí várias técnicas matriciais para entender como essas coisas se aproximam semanticamente, como isso está relacionado com uma frequência parecida em diferentes documentos, a gente consegue tratar. Mas o pré-processamento é sempre o melhor caminho, na minha opinião. Maravilha. Alguma pergunta entre os panelistas? Paulão, vai lá. Cara, é muito legal. Eu queria só aproveitar rapidamente para aproveitar a tua experiência, né? Lidando com isso. Me surpreendeu ver um dos seus gráficos com a cara de ggplot, né? Do R. Então, a dúvida era assim... Do ponto de vista de alguém que já usou bastante tudo isso, qual que é o trade-off na escolha entre R e Python dos pacotes, tanto para pré-processamento, quanto, sabe, os beautiful soups que tem aí, quanto para a parte já de classificação de NLP propriamente dito? Obrigada, professor Paulo. Depende bastante da tarefa, assim, né, a meu ver. Então, quando a gente está trabalhando assim, com mais volume, ou com classificadores, ou com técnicas que exigem um processamento maior dos dados, o Python é o ideal, né? Porque o Python tem uma capacidade de processamento dos vetores muito melhor do que do R.
Então, é muito melhor ir para lá. O R, é claro, é a minha ferramenta de formação, né? Então, temos aí um certo amor pelo R. E muitas vezes o R, ele tem alguns pacotes, esses que saem primeiro das universidades, muitos deles saem em R, né? Os de pré-processamento e os de análise. A galera costuma soltar bastante em R ou fazer muito teste com eles em R. Então, eu costumo ir para o R, especialmente quando eu não tenho muito volume. Porque aí é um pouco mais fácil até da gente explicar para o próprio gestor, onde a gente está fazendo, o que está acontecendo. Daí a gente coloca no R Studio, muda alguma coisa, fica uma coisa mais próxima, assim, né? Muitas vezes. Mas para volume, assim, está sendo cada vez mais difícil a gente entrar num novo projeto com R, né? Normalmente os novos projetos a gente tem entrado tudo com Python, principalmente por causa do volume, não tanto às vezes por ser um classificador ou não, porque eu uso pouco classificadores, muitas tarefas são não supervisionadas mesmo, mas muito pelo volume e pela capacidade de processamento. Até porque o Python tem uma vantagem relativa grande em alavancar os recursos de computação distribuída, né? Então, com grande volume de dados, isso se torna divisor entre poder fazer ou não, né? E a gestão de memória nem se compara, né? Assim, do Python com o R, não tem comparação. Obrigado. Gente, a gente já passou 10 minutos do nosso tempo, vou fechar então essa sessão. Foi um grande prazer receber vocês. Espero que a gente possa nos reencontrar, né, ao vivo da próxima vez. E espero vocês às 14h, quando a gente volta com a sessão em aplicações em finanças. E, de novo, às 6h, temos a mesa redonda sobre banco de dados e dados, e para a gente mostrar todo o nosso carinho com os dados. Afinal, eles são, né, o nosso objeto de trabalho. Um grande abraço a todos. Muito obrigado. Até a próxima.